to something i can't describe it when i'm feeling not many people have a destined to dance you're the most extraordinary man i've ever met Boa noite, estamos começando aqui um Conversa Paralela e hoje eu já vim aqui, ó, a caráter porque teremos o quê? Um grande debate, né? oh Hoje a gente vai falar sobre o quê? Sobre conservadorismo versus liberalismo. O que é conservadorismo? O que é liberalismo? E para trazer esse debate aqui para mesa, a gente está aqui com o ilustríssimo Paulo Cogos. Boa noite, Cogos. Boa noite, Arthur. Boa noite, Lara. Boa noite. Meu colega Guilherme aqui. E obrigado mais uma vez pelo convite, pelo Brasil Paralelo que eu tanto admiro. E do outro lado aqui a gente tem Guilherme Freire. <laughs> Muito obrigado, gente. Um prazer estar aqui com o Paulo, com você, Arthur, com a Lara. E já podemos? Pois é, podemos. Nosso tema hoje liberalismo versus conservadorismo. Tema que gera muitas e muitas dúvidas. Eu tentei fazer o, o, o rumo da nossa conversa de maneira a nós sairmos aqui o máximo esclarecidos possível, possível a respeito de quais sejam as diferenças e as convergências desses conceitos. E aí, minha primeira pergunta vai para o Freire, que é a seguinte: Freire, quando a gente fala em conservar e liberar conservadorismo e liberalismo. Bom, várias, várias, vários pensamentos nos vêm, né, quando nós não conhecemos de onde vêm essas palavras, qual a origem. Então, por exemplo, parece em princípio que são coisas opostas. Então, conservar significa manter do jeito que está e liberar é soltar a corrente para que o negócio desande do jeito que bem entender, né? Então, pa passa essa essa impressão inicial. E a pergunta que eu te faço é: é isso mesmo? Qual é a origem desses movimentos? Onde que eles surgiram? Onde nasceu o conservadorismo e o liberalismo, né? Sim, esses, é, de certa medida, conservadorismo e liberalismo têm origens é, em ideias elementares dos homens. Preservar o, o, certos valores numa sociedade é uma ideia elementar. A buscar a liberdade é uma certa ideia elementar. Mas eu, eu acho muito difícil entender esses movimentos sem entender o contexto histórico ocidental de como foram surgindo partidos políticos e movimentos nessa linha, na, na história europeia especialmente. E ali no século XVII é um grande início dessas discussões, porque foi o fim das guerras de religião. A Inglaterra, especialmente, tinha acabado de passar pela Guerra Civil inglesa. E a Guerra Civil inglesa tinha dois lados muito claramente definidos, dois lados em disputa que permaneceram e que formaram os partidos ingleses que ficam, de certo modo, tradições que continuam até hoje. Ah, tinha os roundheads que era o lado do Cromwell, Cromwell era o lado puritano, então e esse lado do Cromwell era mais alinhado com ideias de república, ele era mais republicano do que o outro lado sem dúvida, ele tinha uma visão de que a história estava progredindo, que era uma visão tirada de uma espécie de predeterminação, então portanto a história estaria evoluindo de algum modo, ele era mais secularista, E ideia as pessoas podem falar poxa mas ele é puritano e secularista, sim porque na Inglaterra é, o o lado mais puritano era mais favorável a quebrar os símbolos religiosos do que o lado mais católico ou anglicano de alta igreja. Tem uma separação da igreja anglicana, a igreja anglicana é a igreja da Inglaterra, que tem o lado alto que é mais católico na, na aparência, na estrutura e o mais baixo que é mais puritano. E o lado puritano tendia a querer quebrar os símbolos, portanto secularizar mais a sociedade. É, inclusive tinha movimentos deles pintarem de preto as igrejas, o pessoal entrava, pintava de preto e tal. A, tinha a morte de monges dentro de, dos mosteiros, pintavam tudo de preto e faziam alguma, a, alguma outra ordem, a, tirando certos símbolos, desacralizando alguns e tal. Os anglicanos de alta igreja eram muito contrários. E o, o outro lado da disputa eram os cavaliers, que eram a favor mais da aristocracia, da monarquia britânica, tendiam a ser mais católicos ou anglicanos de alta igreja. E eram, no geral, opostos à ideia de que a história estava numa constante evolução. Então, eles acreditavam que essa predeterminação da história é, não acontecia. Quando acabou a guerra, surgiram dois partidos na Inglaterra, dos descendentes, dos filhos, literalmente, dessa disputa. O partido é, descendente do Cromwell, que fez uma ditadura, fez uma república, se autoproclamou enviado de Deus com uma república e tal, e uma sociedade mais igualitária também. Esse termo igualitário era mais presente no lado puritano. E aí surgem os Whigs. Whigs é um partido, uh, o grande ideólogo dos Whigs era John Locke, tinha outros financiadores, o primeiro conde de Shaftesbury, um financiador de Locke, Robert Walpole, que foi envolvido no esquema de bolsa de valores também, foi um dos fundadores. E o partido Whig, ele é o primeiro partido, um dos primeiros partidos da Europa de esquerda organizados. Ele era oposto à monarquia, queria tirar o rei, é oposto ao sistema feudal e muito favorável às ideias novas, que eram as ideias do Locke. E do outro lado, os descendentes dos Cavaliers são os Tories. A terminologia mais ou menos continua. Uhum. E na Inglaterra, isso é muito interessante. Whig, vira Whig History, história Whig, é progressismo, é um sinônimo. Por que, que é um por que que é sinônimo? Porque essa ideia progressista, essa ideia que o Bento XVI mesmo atribui ao Francis Bacon, que foi uma das inspirações do Locke, uma ideia de que a história está em constante evolução, era uma das histórias que ajudaram a montar o Partido Whig. E esse partido, ele vira depois o Partido Liberal. Claramente, na Inglaterra, esse é o, é o movimento. Do outro lado, o Partido Tory, ele viraria o Partido Conservador, mas o Partido Conservador, ele é uma, na verdade, ele é o Whig. Então ele vem dos Whigs historicamente. Ele é uma dissidência dos Whigs. O Partido Conservador surgiu para substituir os Tories, né? Então eu entendo que a partir do momento que você tem essa divisão na política inglesa, você já começa a ter um lado que, claro, que posteriormente vai ser chamado de conservador, um outro lado que posteriormente vai ser chamado de liberal. E isso vai influenciar toda uma história e tradição europeia. Pelo que, o, que o, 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 o Freire falou, ficou, então, conservador versus o liberal na Inglaterra, certo? O liberal que vai virar o progressista. Sim, Porque aí, o as sentido de estão... liberalismo no Brasil é diferente, né? Acho que essa S distinção é importante. Sim, mas Então, aí, esse já é um ponto de contenda. Eu acho que as traduções se misturam em grande parte. Porque o problema é que... O problema, basicamente, era que a ideia progressista está vinculada a John Locke. Isso é No segundo tratado do governo de John Locke, é uma base... Liberal e libertária também. Ele, ele é fundou, em parte, isso é engraçado, porque aí, claro, uh, muitos dos que tomam como liberais tomam John Locke como um dos princípios de ideia dele. Isso é um fato. Mas John Locke também é inspirado para essa ideia de progresso histórico, via Francis Bacon. Hum. Por isso que a relação é muito ambígua. Vou dar um exemplo. Voltaire, Diderot, Rousseau e Montesquieu foram extremamente influenciados por Locke extremamente influenciados. Aliás, eles são alguns deles são meio fanáticos pelo John Locke. Inclusive, Voltaire começou a carreira dele escrevendo sobre as ideias políticas britânicas. Essas ideias liberais recebidas na França vão dar origem à Revolução Francesa. Voltaire, Locke, é, Voltaire, Rousseau, Diderot e Montesquieu são arquitetos e ideólogos por trás da Revolução Francesa. Uhum. Então, eles vão montar toda uma tradição. É, o Marx, por exemplo, vai usar como base. Uhum. Sim, sim. Porque Karl Marx tomou como base a Revolução Francesa e Rousseau, que eram inspirados uhum. daquilo que na Inglaterra é, uhum. é chamada tradição liberal. E, é isso que eu estou passando para o Cogos. E um liberal hoje no Brasil não se identifica com isso. Quem se identifica como liberal? Como é que é essa, essa bagunça dessa nomenclatura antes da resposta do Arthur? Só para quem estiver ouvindo a gente não souber do que, que se tratam os conceitos, do que, que se tratam os conceitos, não ficar muito perdido. Sim. Então isso que o Guilherme Freire falou é muito importante. Existe uma mistura nas tradições, quase como um sincretismo ideológico. Mas isso é da própria natureza das ideologias, porque a ideologia, ela se preocupa menos com a busca de uma verdade do que em se firmar no conceito do seu projeto político e se consolidar enquanto projeto político. Então é por isso que não existe um rigor que deveria existir nas ciências humanas. O mesmo rigor que existe nas ciências naturais deveria existir nas ciências humanas no que diz respeito à terminologia. Nós deveríamos fazer a, em toda a sociedade o que estamos fazendo nessa mesa, definir bem o que significa ser um conservador, o que significa ser um liberal. Dá nome aos bois, né, Carlos? Sim, exatamente. Tanto que liberal nos Estados Unidos é um esquerdalha. Exato. É. Agora, aqui no Brasil nós vemos de tudo. Nós vemos pessoas que se autointitulam conservadoras defendendo agendas que não são nem mesmo liberais, são totalmente esquerdistas e nós vemos liberais que também não têm nenhuma ideia do que significa a tradição liberal clássica muito menos a tradição conservadora então o Olavo de Carvalho eu diria que ele tem uma enorme contribuição para essas definições terminológicas ele diz e eu concordo com ele que a diferença entre um conservador e um liberal é como é em onde ela fundamenta o princípio da liberdade uhum. então para um conservador segundo Olavo a liberdade ela é Fundamentada de uma forma material Em princípios imutáveis Moralidade, tradição A lei de Deus Já para um liberal, a liberdade ela tem um fundamento formal Que pode ser modificado A qualquer hora, conforme os interesses De quem define esses termos Então, na verdade Um liberal pode ser qualquer coisa Ele libera o próprio significado de liberal uhum. Por isso que o liberalismo dá, Ele resulta em qualquer Tipo de absurdidade imaginável você pergunta para um liberal o que, que ele realmente defende na prática qualquer qualquer coisa por mais totalitária que seja pode resultar daí por isso que eu é. me considero um, um antiliberal. liberal né? o, o Hayek ele faz uma crítica aos conservadores que tem muito a ver com isso que o Guilherme Freire falou ele tem um texto chamado Porque eu não sou um conservador o Hayek e eu já fui ler esse texto com raiva dele eu nem Sim. mesmo em economia eu não sou um Hayekiano né eu sou mais um Hotbardiano mas quando eu fui ler esse texto, eu falei, não, o que tem uma crítica boa aqui. Ele disse que a definição do que é um conservador, ela acaba mudando de acordo com o contexto político. Então, dependendo de onde os extremos do debate se colocam, não, o extremo fascista integralista, o extremo esquerdista coletivista, o conservador vai se colocando no meio termo. Mas não é um meio termo virtuoso, aristotélico, entre dois vícios objetivos e absolutos. É um meio termo acidental, de acordo com... O clima político, isso não é um conservadorismo verdadeiro e o que tem uma boa crítica aqui. Por isso que esse debate aqui é tão importante. Né? Eu concordo. É, essa definição que trouxe do Olavo eu achei boa, acho que encaixa bem na verdade o que eu estou falando, porque tem uma bifurcação no final das contas. Ou você aceita duas coisas que eram chamadas na tradição escolástica da lei natural e a lei divina, que são coisas diferentes. A lei divina seria aquilo que os escolásticos entendiam como a revelação cristã, a tradição da igreja, assim por diante, que fundamentaria uma moral. Você pode fundamentar uma moral a partir da lei divina. E a lei natural são essas coisas da estrutura da realidade que você consegue perceber valores imutáveis pelo uso da razão, mas percebendo na própria natureza metafísica e fundamentais, tem uma permanência. Nessa divisão, claramente o lado que era mais tradicional, ele era alinhado com a lei divina ou a lei natural. Então, normalmente as pessoas eram conservadoras por motivo de lei natural ou lei divina. No caso dessa tradição liberal que surge, eles são contratualistas e eles acreditam que esses valores mudam. Eles mudam com o passar do, do tempo. Para mim, essa é a divisão política fundamental. Ou você acredita que tem valores estáveis, que permanecem, Irrutáveis, ou você acredita que eles, né? são, que eles são mutáveis. Exato. E isso não tem tanto meio-termo entre essas duas coisas, de certa medida. Ou sim ou não. Ou tem lei natural não tem. É, então, pelo que vocês estão falando, como são conceitos que um... Tá, é muito lábio, né? muito instável, pelo que o Colgo está falando, e o outro tende a ser mais prudente, que inclusive é uma das virtudes defendidas no conservadorismo. Me parece, me corrija se eu estiver errada, que é algo que as pessoas usam muito: um contrassenso se dizer um liberal conservador. Seria é um, um... contrassenso? Sim, sim. Uma contradição em termos. É, é ser alto, baixo, bonito, feio ao mesmo tempo, mais ou menos por aí. É, não dá pra ser feio igual eu, bonito igual você ao mesmo tempo. <risos> <risos> Mas é, Esse é o Cogos. É, eu concordo, é. É um contrassenso, aliás, sua mal, né? Só mal? Ah, pra e, mim e como mim pessoas mal, <laughs> mim, progressivamente sua mal. É, e como as pessoas usam? Por, por quê, Cogos? Por que, que é um contrassenso? Não dá pra ser liberal e conservador ao mesmo tempo. Olha, o Paulo Francis falava que só pessoas, as pessoas inteligentes tendem a ser contraditórias. Mas não é porque elas simplesmente aceitam a contradição, é porque elas sabem das suas limitações, elas procuram a verdade e vão tropeçando nas próprias falhas, né? Agora, o cara que se diz um conservador liberal, ele está sendo intelectualmente desonesto com ele mesmo, porque existe uma única realidade, existe um único universo, regido pela mesma lei eterna. Como o Guilherme Freire falou, né? existe a lei natural, existe a lei divina e ambas se submetem à lei eterna, que é a maneira como Deus criou as coisas. E isso não separa o universo em divisões estanques. Existe a economia totalmente separada da política totalmente separada da sociologia totalmente separada da moralidade. Isso não existe. Faz parte da mesma realidade. Eu não posso aplicar preceitos conservadores numa dimensão social e liberais na outra, senão eu estou sendo incongruente uma vez que eu vivo dentro dessa realidade una. Tem como, tem que escolher um dos lados. É. Agora, não. claro, nós vamos ter divergências, porque a minha mente é finita, a mente dele é finita. Vamos ter essas divergências. Mas tem que ter uma honestidade intelectual no sentido de buscar essa verdade única. E um papo muito comum que eu vejo ah, perfeito. É, na atualidade mesmo, né? Vejo muito na internet, principalmente, as pessoas não sabem essas definições e elas enxergam principalmente o conservadorismo como algo retrógrado, como algo reacionário, como algo. Sabe? Que, que como se fosse o vovô lá da, da década de 50 que bate na, na esposa aquela coisa sabe as pessoas enxergam isso quando você fala que você sei lá é católico quando você é conservador Por que, que tem isso falta um marketing da parte do conservador porque que a esquerda já consegue fazer melhor consegue é, angariar aí essa juventude o que que falta cara para a gente poder levar essa o conservadorismo adiante por exemplo Bom, eu tinha duas, acho que primeiro esse termo reacionário, ele é engraçado porque ele é cunhado por pessoas que são perseguidas pelas revoluções. Então, é, reacionário é o nome que usava o Mao Tse Tung, os caras que ele perseguia, a Revolução Francesa. A... Então, é um termo engraçado que porque já foi ele, adquirir, etupado, ele adquiriu uma conotação pejorativa, mas, na verdade, ele era uma espécie de alvo das pessoas que iam ser mortas por esses regimes. Ah, na China, eu estava lendo recentemente sobre o, o, a Revolução Cultural e tinha uma campanha antidireitista e aí começavam a sair fazendo linchamentos públicos das pessoas que eram consideradas reacionárias. O que é reacionário Que era contra a Revolução. Esse era o conceito elementar que era o nome que se usava na Revolução Francesa, que é reacionária contra a Revolução. Ah, quanto a isso que, ah, que você tinha falado, do por que, que o, o conservadores não ganham tanta popularidade? Eu acho que tem um fator que é o seguinte, a gente não pode menosprezar. É, em grande parte no Ocidente, essas revoluções liberais foram bem sucedidas. Você falou do Brasil, o Brasil teve uma... A, o positivismo tomou conta do Brasil na Proclamação da República. Uhum. Clóvis B. Villaco, que fez o Código de 1916, era um positivista. Antes, o Brasil tinha as Organizações Filipinas, que era baseado no otomismo, na escolástica, era outra, era outra linha jurídica. E, basicamente, o positivismo ganhou muita força. As escolas do Brasil eram positivistas. O sistema universitário do Brasil veio de positivistas, socialistas e outros. Isso aconteceu na Europa, isso aconteceu nos Estados Unidos. É, há vários processos de mudança do sistema educacional. Então, tem, tem décadas e décadas de informação Universitária e escolar expulsaram todos os jesuítas do Brasil, Sim. trocaram por escola criada pelo Estado positivista. Então, isso cria um efeito. Então, as pessoas já são predispostas pela escola e pela formação que está estabelecida a ser contra as ideias conservadoras. É, hum. é, não dá para também. A gente pode melhorar, claro, a nossa retórica, a gente pode estudar mais, a gente pode fazer várias coisas, mas não é fácil combater um sistema inteiro estabelecido contra. O único lado que tem a favor é a verdade, e a verdade uhum. tem um poder por si. Sim. E o, o Arthur falou uma coisa que... Eu estou aqui hoje como uma pessoa de fora, né? Estou aprendendo, estou fazendo as perguntas que eu acho que quem está querendo aprender sobre o assunto faria se estivesse aqui. É, o Arthur falou assim, ó... Falta um marketing por parte do conservador que a esquerda consegue fazer? Então, quer dizer, ele opôs conservador à esquerda. Faz sentido que eu trate... Porque o que, que acontece? Por que eu estou falando isso? As pessoas tendem a, a imaginar que liberali, quem se diz liberal está à direita, e quem se diz conservador está à direita, e o progressista está à esquerda, né? Mas parece que não é, pelo que vocês estão falando, né? Então, existe uma, uma coisa conceitual aí. Conservadorismo é, Cogos, o oposto de esquerda? Posso falar isso? Faz algum sentido? Não, faz sentido, sim. Mas nós temos que ter em mente que existem vários caminhos para se desviar da verdade. Você pode se desviar da verdade pela esquerda, pela direita, pelo centro. Agora, a verdade é uma só. E existe o processo revolucionário que é uma rebelião contra a verdade. É uma rebelião contra a realidade. E isso tende a ir para a esquerda. Sempre vai tender a ir para a esquerda, porque a esquerda ela acumula poderes desordenados nas mãos de autoridades injustas, ilegítimas. E é assim que ela promove esse processo de mudança revolucionária, né? é totalmente diferente de reformar as instituições acidentais de acordo com uma adequação ao tempo, às circunstâncias, tendo por base os parâmetros de verdade. Essa é a posição que o Russell Kirk fazia, entre o que é um processo revolucionário e o que são reformas necessárias para se manter obediente a esses princípios perenes. Então, eu diria que a esquerda, ela é, sim, oposta ao conservadorismo, porque ela promove essas mudanças inadequadas, contrárias à aplicação da lei natural de acordo com a natureza das coisas e é o que nós vemos ao longo do processo histórico. Então começam com a revolução nominalista, depois vem a revolução protestante, depois vem a revolução iluminista liberal, de um Locke tudo aquilo que o Guilherme já falou muito bem. Daí vêm várias outras revoluções que inclusive brigam entre si: revolução nacionalista fascista, revolução marxista-leninista e elas vão elas vão compondo uma miríade de divertentes até chegar no que nós vemos hoje. As revoluções pós-modernas, onde tem um sujeito brigando para tirar o B da sílaba LGBT porque aquilo ofende os não-binários. Aí vira uma conversa de doido mesmo. Uhum. Eu, eu concordo. O que, que é isso? Isso é o resultado disso que você falou, Arthur. É uma inversão na hierarquia. Por isso que hoje o conservadorismo é visto de forma pejorativa, como se fosse um velhinho que usa palmatória para bater nas criancinhas. Uhum. Porque nós perdemos a ideia de que. A sociedade não pode ter uma noção de liberdade ou mesmo de virtude dissociada do tempo onde ela vive. O, o, o João Camilo, ele é um conservador que fala muita coisa que eu não concordo, mas é que ele fala bem. A sociedade ela não pode fazer o que ela quiser. Ela precisa ter em mente o lugar onde ela está, de onde ela veio, ou seja, o tempo passado, e quais caminhos levariam essa sociedade a uma planificação tendo em vista o bem comum, o futuro. Para isso, nós temos que ter uma hierarquia de causa e efeito que coloca, sim, o passado. Numa posição hierárquica acima do presente. Então, uma criança que está numa escola, um adolescente, não pode falar, não, nós somos a nova geração, vamos revolucionar tudo, pelo amor de Deus. Nós temos que aprender com quem construiu a civilização, não com quem está destruindo. É isso, são coisas. Eu concordo. Eu acho essa sequência das revoluções foi muito boa. Eu acho o nominalismo o começo desse processo. Eu acho que é uma, é bem correto falar isso. E tem um fenômeno disso tudo, né? O Leviathan nada para a esquerda. Então, tem um processo meio que o Estado moderno ele vai se degenerando. É, sempre a lei natural vai sendo mais atacada. E esse é um processo que. Perceber isso, claro, o que é permitido em matéria de costumes ao longo da história ocidental, desde que surgiu o Estado moderno, mas sempre. É, a janela de Overton muda loucamente. Sim. Quando eu estava nos anos 90, era criança, a janela de Overton já mudou radicalmente. E esse é um processo que sempre vai para mais caos, menos ordem, mais caos. É, e esse é um processo mais à esquerda. Eu, eu tendo a ver o caminho para a esquerda como um caminho mais de desordem. E o outro caminho como um caminho de ordem. Eu acho que existem falsas ordens. Portanto, existem falsos conservadores, falsas direitas. Mas a verdadeira ordem é uma ordem eterna. Então, não pode ser falsificada por si. Entendo. Você falou que começou no nominalismo. Sim. Dá uma palhinha para quem está ouvindo o que é o nominalismo. Bem Sim. rapidinho. É uma teoria metafísica que neva, nega a realidade dos universais. Os universais são... Ah, bom, isso é longo, mas... Não, <laughs> só só uma definição, é... entendeu? Basicamente, quando você... Trato das coisas da realidade metafísica delas existem, é, por exemplo, essa caneca tem uma essência o que faz ela ser uma caneca que se, é, ela tem uma matéria, ela tem uma forma e ela tem um modo pelo qual ela é. Existe portanto e eu trato da caneca a, enquanto essência. Eu, tanto que eu consigo olhar uma caneca e eu vejo outra caneca diferente e eu reconheço que as duas são canecas. Você não pode chamar uma caneca de mesa, não. por exemplo? Sim, porque quando eu tenho uma apreensão é, sensorial dessa caneca eu abstraio e eu formo eu tenho uma primeira imagem e abstraindo uhum. dela começa a perceber os elementos que compõem ela, que fazem ela uhum. ser uma caneca. Independente se ela tiver uma outra forma, um outro estilo, você uhum. vai saber, eu eu você vai saber. Isso é uma propriedade da caneca, é uma coisa real. Existe uma essência de caneca tal. E a caneca não é tão complexo, mas existe uma natureza humana, por exemplo. Uhum. Que é uma natureza humana que tem elementos que vão estar presentes em todos os homens. E essa natureza humana é real. Essa é a posição realista. Existe uma realidade dessa natureza humana. A beleza é real, ela está presente, aí se for platônica, ela participa, né? as coisas participam de uma beleza enquanto ideia, mas o fato é, a beleza está presente, a verdade é real. Na visão nominalista, eu ataco essa realidade dos universais, eu chamo isso de nomenclaturas que eu estou aplicando a individuais. Então, tem uma caneca aqui, tem uma aqui, e eu estou usando um termo caneca para aplicar os dois, mas ele nega que isso seja algo que eu descobri da realidade, a Sim. essência da caneca. Entendi E isso tem uma implicação terrível quando se trata da lei positiva, que você pega um autor como Hayek, ele falava: a lei humana, ela tem que ser uma aplicação da lei natural nas circunstâncias, porque existe uma essência do que é justiça, do que é justo. Agora, a partir da revolução nominalista, nós caímos em, em doutrinas jurídicas onde o justo é aquilo que está escrito, isso. ou o justo é aquilo pior do que está escrito, aquilo que é interpretado por pessoas de toga e assim por diante. Agora, a explicação econômica desse conceito que o Guilherme Freire expôs, de por que que o Leviatã anda para a esquerda, é simples. As pessoas respondem a incentivos. As ideologias de esquerda tendem a aumentar o poder do Estado. Então, qual ideologia o Estado gostaria de promover uma vez no poder? Aquela que aumenta o seu próprio poder, a esquerda. Tem Inclusive as pessoas também, né? Elas gostam de receber algo de graça, né? Então, elas vão tender também okay, é a uma... esquerda para poder receber, às vezes, um benefíciozinho ali. uma... O keynesianismo é a ideologia perfeita para esse processo. Sim. No longo prazo vamos estar mortos. Maravilha. Então vamos Sim, pilhar então, o bebê é aqui agora, porque no é, longo prazo a gente então morre. Vamos pra guerra destruição agora, né? gera é. riqueza. E claro que isso é uma loucura, uma, é uma bebedeira sem fim que só pode dar problemas, né? É. Sim. E, e a gente está falando aqui de liberalismo, o conceito ainda está fluido, né? Assim, já foi, já voltou, já mudou, o Kogu já falou que isso parece que faz parte da própria natureza do conceito de como nasceu, né? Se eu, se eu tiver abstraído direito, que você me corrija se não. E aí, é, bom, liberalismo evidentemente vem de liberdade, né? E a pergunta que eu gostaria de fazer é... Que liberdade é essa que está presente nesse nome? Quando eu falo em ser livre, eu defendo a liberdade. Liberdade onde, como, com ou sem limite? Como é que é essa liberdade? Onde está? Bom, o, eu acho que o liberalismo ele surge de uma deturpação do que é a liberdade. Na tradição aristotélica, tomista, a liberdade é a liberdade de fazer o que é certo. Se eu consigo evitar a gula e me alimentar direito, não estou falando aqui com propriedade de causa, tá? <laughs> Mas eu sou livre do vício da gula. A comida não me escraviza. Eu consigo obedecer à lei natural na minha alimentação. Senão, eu não sou livre. Então, a liberdade para uh, atualizar as minhas potências em direção à minha planificação e ao meu fim último é a verdadeira liberdade. Só que, infelizmente, os iluministas distorceram esse conceito e um deles foi o Locke. Para Locke, a, as energias humanas decorrentes da sua liberdade eram em direção a simplesmente modificar os recursos materiais no seu entorno. A ideia de modificar os recursos sem dono através do trabalho. E que é uma interpretação cinética das energias do homem. Ele esqueceu que a principal finalidade da liberdade não é modificar o entorno, mas a elevação do nosso, da nossa alma. Ele esqueceu do uso da liberdade para aumentar a nossa contemplação e a nossa comunhão com o eterno completamente e ele também subestimou o livre arbítrio do homem de forma que ele interpretasse a, a vontade humana como qualquer coisa serve é a vontade do homem o indivíduo é livre não existiria ali um, um juízo de valor seria uma interpretação errada porque na tradição tomista é claro que a vontade do homem pode se desviar da razão pode se desviar do que é certo que é a fraqueza da vontade, a crásia. Então, tudo isso deveria ser computado quando nós falamos de liberdade. Só que o liberalismo reduziu. A liberdade a é uma liberdade imanente, materialista e libertina, onde se pode fazer o que quiser, não existe lei metafísica, não existe princípios a serem seguidos. Então, está tudo válido. E isso é perigoso, porque isso é contrário às liberdades políticas. Parece uma coisa meio contraditória, parece paradoxal, mas o, o T.S. Eliot ele fala muito bem. Esses mesmos princípios relativizantes do liberalismo fazem com que não haja limites para aquilo que um governo liberal possa fazer. Porque quais são as restrições de um governo liberal? Uma vez que o liberalismo se consolide na forma de um contrato social, como eles gostam de apregoar, e aí eles usem diversas falácias coletivistas para derivar a legitimidade desse arranjo político, não, é um contrato social, é a vontade da maioria, é o consentimento do governado, são coisas que não existem na prática, não tem. Essência, aí pode tudo. Aí você pode matar bebês no ventre, você pode desarmar um pai de família, pode fazer o que você quiser. É relativo que é mutável, né? E mais ainda você justifica, não, não, tem um certo processo, um rito legal, então está justificado, o que não, não torna as coisas reais. O Tocqueville faz uma contraposição muito boa que ilustra bem isso: que ele fala: olha, liberdade real ela está associada à moral. Só existe liberdade quando tem moral. E mais ainda, liberdade política se vive aqui numa comunidade de verdade essas ideias abstratas de liberdade uhum. que estão botando na constituição lá em Washington D.C. né o exemplo uhum. do Toqueville elas vão na verdade acostumar as pessoas a uma tirania sutil que lentamente vai começar a controlar as pessoas e elas vão se afastar da verdadeira liberdade a democracia na América é um livro maravilhoso mas às vezes pouco lido assim ele defende inclusive ele defende e fala olha tem que ter um certo retorno aristocrático nos Estados Unidos no sentido não no sentido de perucas e danças, mas no sentido propriamente de pessoas guerreiras que lutam pelo, por valores, é, senão a tirania sutil vai ganhar e a Rússia vai dominar o mundo, no caso ele é, é a previsão do Toqueville. É, é bem interessante. Então, eu, eu, eu acho que realmente entender a liberdade como associada à moral, você já exclui essa nossa libertinagem. Tem muitas pessoas que usam, ah, eu sou liberal. E elas o que elas chamam de liberdade é a libertinagem. Portanto, é, a caindo, da, é a escravização da pessoa. Muitas pessoas acabam caindo também no liberalismo por conta da, da libertinagem, né? Eles usam realmente esse argumento de libertinagem, ah, é porque acham que liberdade é sempre me pegar e fazer o que quiser. Vamos sair correndo pelado na rua, atirando fogo em carro e, sabe? E, e vamos fumar vamos usar drogas, vamos transar com quem a gente quiser. Esse é o caminho que... mais rápido para ser escravo. Uhum. É o mais veloz. Você sai pelado na rua, botando negócio, você vai ser escravizado assim. O caminho mais difícil para ser escravo é você ter uma casa, uma empresa estável, moral sólida, vários filhos, ter consciência histórica, saber o que está acontecendo e estar tá em comunhão com várias outras pessoas. Isso é o mais difícil para ser escravizado. Esse outro é mais rápido. Moeda forte e fuzil, não esqueçam. <laughs> <laughs> o oh, Arthur, e ah. onde que nesse rolo aí, nesse meio complexo, entra o, o, o anarcocapitalismo então é, a gente já ia aproveitar para entrar também nessa seara, aí, porque eu acho que é bem legal da gente abordar a gente está aqui falando de conservadorismo versus liberalismo né só que o Cogos, por exemplo ele, você é um libertário né Sim. então eu gostaria que você pudesse falar também para nossa audiência o que que é o libertarianismo né e qual que é a diferença por que não um liberal por que um libertário né e qual que é a diferença depois do libertarianismo para o anarcocapitalismo então, eu sou um libertário anarcocapitalista. Depois eu vou fazer a distinção entre Sim. esses dois termos. Justamente porque eu não sou um liberal. Justamente porque eu quero dar a César o que é de César. Explico. Quando Jesus fala essa frase, ele está falando a frase mais anti-estatista que eu já ouvi em todos os tempos. Ao contrário do que muita gente interpreta. Por quê? Ele não podia falar diretamente que imposto é roubo. Porque ele teria problemas com os romanos antes do que seria a, o plano da salvação. Ele também não poderia falar, não, paguem todos os seus impostos bonitinhos para os romanos, senão ele perderia rapidamente o apoio dos zelotes. Então, Cristo, na sua infinita sabedoria, ele deu uma resposta que transcende a própria pergunta. Tem que pagar imposto ou não tem que pagar imposto? Dá a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. O que significa isso? Num contexto histórico onde César era visto como uma semidivindade, Cristo rebaixa César a condição de um ser humano como outro qualquer submetido às mesmas leis, Divinas que qualquer outro ser humano. Então César é o César, César sou eu. César é o porteiro aqui do prédio que não queria me deixar subir. Por, é? Por causa daquele meu negócio lá que eu não posso falar aqui. Ah, meu Deus é. do céu, agora eu quero saber. Somos ah. todos Césares. Ah. Depois você, eu quero saber. Sabe quando você precisa de oxigênio para respirar? Ah! Sabe, então. É quando você tampa ah, um pouco tá. do oxigênio. Então. Não pode tampar a respiração da <laughs> Então nós somos todos Césares. Nós não temos nenhuma prerrogativa que nos dê o direito de violar o direito natural do próximo. Porque nós estamos todos sujeitos à mesma lei divina, o que é completamente contrário à doutrina protestante do direito divino dos reis. Então, eu sou um libertário porque eu aplico esse princípio conservador até as suas últimas consequências. Ou seja, se nós temos os dez mandamentos, você não pode violar os dez mandamentos só porque você foi eleito pela maioria ou só porque o seu exército é mais forte que o meu. Ou só porque você se diz no direito divino de governar. Então, o libertarianismo leva os princípios conservadores às suas últimas consequências. Citando o Tocqueville, que o Guilherme Freire lembrou muito bem, ele diz: A existência de uma governança não pode se impor de forma tal a modificar a natureza, a natureza dos seus cidadãos. Agora, vamos levar isso às suas últimas consequências. Quando um Estado se impõe, o que, que ele modifica? Ele modifica a capacidade dos cidadãos de exercer a sua liberdade para deliberar coisas como a própria segurança, a própria ordem, os conceitos mais importantes na vida social. Se o cidadão for livre só para escolher se ele vai no McDonald's ou no Burger King, ele não é livre de verdade, ele está sofrendo uma pesada modificação do arranjo político naquilo que mais deveria ser cobrado de si próprio por um homem livre, que é a responsabilidade pela própria segurança, pela própria ordem, pela própria coesão social. É aquilo que o Freire falou. Se você sair pelado na rua fumando maconha, tudo bem, você pode até ter a liberdade para fazer isso, mas você está caminhando para o abismo da escravidão. Um homem realmente livre ele vai se preocupar com valores maiores, conservar, conservar a ordem social, etc. O Estado não o deixa fazer isso porque ele substitui a possibilidade de acontecer ao tirar a sua liberdade para organizar exércitos privados, cortes privadas. Por isso que eu sou um anarcocapitalista. A diferença... O libertarianismo é uma postura filosófica em relação ao valor da liberdade. Né? Eu diria que o libertarianismo é um conceito axiológico. Qual o, qual o valor da liberdade? Existem os libertários ultra-radicais ideológicos, que acham que o princípio da não-agressão é absoluto, eu discordo deles. Uhum. Mas, sim, a liberdade individual tem um peso enorme no cálculo moral. E o anarcocapitalismo é uma posição política. Qual deveria ser o escopo de um governo, de um Estado, se é que ele deveria existir? Para o anarcocapitalista, ele não deveria existir enquanto monopólio da força e da justiça. Ele poderia existir se ele for de livre associação. A nossa proposta é oferecer qualidade. Um catálogo que você vai poder fazer algo que não fazia muito tempo. Que é escolher de maneira rápida um bom filme, porque sabe que verá uma boa história. Quem quiser quantidade, a gente recomenda que continue com as outras plataformas. Diferente dos outros players, nós trabalhamos com uma seleção feita a dedo. Além do catálogo já disponível, toda semana vocês terão um novo filme e uma nova análise exclusiva. Todos esses filmes têm algo importante para nos ensinar. As nossas análises, elas não vão seguir o padrão que a gente geralmente encontra na internet, que focam em questões técnicas, que interessam talvez a pessoas do meio, ou um nicho menor ou questão de fofoca relacionada ao filme ou coisas que a gente poderia encontrar facilmente no Google. A gente não vai fazer isso porque a gente acredita que esse não é o grande valor que os filmes têm para nos ensinar. Num governo, né, não seria contra é, um governo é, propriamente dito, seria contra o Estado, contra a coerção. Mas se de repente tivesse um governo ali privado, alguma coisa menor, que as pessoas decidissem associar, nesse caso... Não seria contrário. Olha, tem, exatamente. Tem um comentarista, um filósofo espanhol, que eu esqueci o nome agora, mas citando Aristóteles, ele fala que a própria palavra, né, a tradição otomista aristotélica, a própria palavra Estado, ela se refere a algo contingencial. O Estado das coisas é acidental, é passageiro. Ele não poderia se arvorar numa posição absoluta, violando a, a natureza das coisas e as circunstâncias, como é o Estado moderno. Ô Freire, você ia falar alguma coisa? Não é. Não pode é, é complementar. Não, não diga. Eu, eu Não sou anarcocapitalista, né? mas eu, eu, eu compartilho. Eu acho a com o Estado moderno, inclusive tendo trabalhado no Estado, trabalhado. A, a minha impressão, eu fui coordenador, por exemplo, de empreendedorismo e inovação no Estado. É, conta essa história pra gente, você contou? Sim, eu trabalhei. Eu tive três cargos públicos, né? Eu fui secretário adjunto. Do, da Secretaria da Juventude, eu fui coordenador de empreendedorismo de inovação, fui chefe de gabinete da Secretaria de Planejamento. Meus pesos Não, como experiência, foi certamente fascinante. Mas, assim, nessa época, eu comecei a perceber como a distância e como não funciona Sim. esse processo. Por N motivos. Não é que não tem pessoas... Às vezes, até tem pessoas boas querendo fazer algo. Não é... Às vezes, não tem. Mas o aparato mesmo, ele já é moldado, né? É que moldado, é o próprio sistema. Né? Porque, veja, o Estado não está produzindo. Ele está pegando o, o dinheiro e ele está se endividando para fazer as obras que as pessoas vêm. Essas dívidas vão ter que ser pagas. Isso vai ter todo um problema, um desconto na inflação. Tem N motivos. E esse governo, ele é, no geral, desconectado das pessoas. Brasília é o mais desconectado. O Paraná foi bem melhor do que Brasília, porque é mais local, está mais perto das pessoas. Então, tem algo mais real acontecendo. A Brasília é o pior. E quanto mais geral, pior. Por isso que eu defendo bastante o princípio de subsidiariedade. Quanto mais local for a esfera, melhor. Isso, para mim, já é imediato. Hum. A, a ideia de que uma o Brasília consegue gerir a educação ou, ou a infraestrutura do Brasil mesmo, eu acho muito difícil de argumentar. Ah, mas eu vi lá uma grande obra, sim, mas tem uma grande dívida para fazer essa grande obra e todo um custo e todo um problema por trás. Não é tão simples que que Brasil vai gerir a educação do Brasil é pior ainda e, aí. Aí para mim é, é, é um dos piores fatores para se pensar. Mas é, eu entendo também que existe é, uma importância muito grande do governo. Eu não acho que o Estado moderno é sustentável, como eu disse. Eu acho que ele é um Leviatã nadando para o caos. Ponto. Mas eu também entendo que existem outras formas de governo, governos locais e outras naturezas de governo que poderiam ser aplicadas. Eu não sei se o quanto isso diverge também da, da, da sua posição. Eu não entendo isso como posicionar capitalista no sentido de que eu entendo que é importante ter sim. Como é que eu posso falar? Dá um exemplo do que que você defende hoje? Entendo que hoje... tem que ter exércitos, por exemplo, para proteger uhum. os municípios. O Brasil, eu vou falar o seguinte: o Brasil teve um regime que era municipalista. O Brasil já foi uma monarquia municipalista. Bastante descentralizado. Isso já aconteceu no Brasil antes do período imperial. Era algo real. O Sacro Império Romano Germânico era uma monarquia descentralizada. Bastante descentralizada, aliás. E o imperador tinha um papel no Sacro Império Romano Germânico. Eu não estou dizendo que a gente volta exatamente o modelo do Sacro Império Romano Germânico, mas eu é. vejo como modelos de liberdade econômica comparados com os modelos atuais. Eu entendo que nesse regime tinha muito mais subsidiariedade, tinha muito mais aderência. Eu também gosto dessa visão comunitarista, é, como do Tocqueville de que, na realidade, só existe participação política numa esfera totalmente local. O que eu acho que é meu ponto de contenda com a tradição libertária... Pensando aqui, acho que no Hoffbard. Não estou discutindo propriamente acho, com o Kogos, mas mais com o Hoffbard ou, ou outra coisa. O Hoffbard, eu acho que ele corretamente... vê vários princípios econômicos que ele tirou da segunda escolástica. Eu concordo. Ele corretamente fundamenta boa parte do libertarianismo na lei natural, que eu também concordo. O que eu acho que o Hoffbard faz... São dois problemas que eu vejo. No... Ele reduz um pouco para mim o conteúdo da lei natural. Ele reduz os princípios. E ele coloca a liberdade acima de outros. Ele inverte um pouco a hierarquia da lei natural. E o outro problema que eu vejo no Hofburg é que ele toma o individualismo de uma maneira muito intensa. Uhum. Coisa que eu virei na tradição aristotélica como diferente. Por quê? A tendência dessa tradição libertária, quase como um todo, e aí é... varia muito de autor para autor, é tomar como o elemento, a unidade de uma comunidade política, o indivíduo. E sim, claro, o indivíduo é a unidade mais básica, sem dúvida. Sim. Mas se a gente lê. Aristóteles tem um papel da família fundamental. Uhum. Então a ideia de que a família se junta com outras famílias e a comunidade de famílias é o elemento essencial da política. Todos os elementos acima eles já têm uma forte tendência a ser artificiais. Por isso que eles têm um, uma dificuldade quando você sai disso. Mas a união de famílias é um elemento natural, é um elemento, para mim, portanto, que forma parte daquilo que constitui o Estado. O indivíduo. Ele naturalmente não existe sozinho, não existe um indivíduo solto. Não tem uma sociedade do indivíduo, não tem isso. Sim. No ponto de vista político, obviamente existe, do ponto de vista metafísico, mas não existe político. Portanto, eu não consigo ver uma unidade política sem comunidade e família. Se tem uma comunidade de família, já tem governo, seguindo Aristóteles. Esse governo não é o estado moderno, é uma outra coisa. Por isso que não é tão claro para mim, às vezes, qual é o ponto de contenda. Eu acho que talvez seja uma questão semântica da forma como você fala governo e talvez da forma como o Cogos enxerga o é. governo, não é isso? Não, sim. Exemplo: eu tenho muito mais concordâncias com o Guilherme Freire do que com o Rafael Lima, que é um sim. liberal progressista emitido libertário. Então, se o Rafael Lima tivesse aqui, talvez nós já teríamos partido para a baixaria. Agora, o, as críticas que o Guilherme Freire fez ao Rothbard, ele tem razão, porém são as mesmas críticas que eu posso fazer à existência de um Estado, ou seja, de um arranjo não anarcocapitalista, pelo seguinte: ele disse muito bem, o indivíduo não pode ser pleno tido como uma unidade isolada, um atomismo. Isso tem a ver com a gramática especulativa. Né? A, a Santíssima Trindade são três pessoas. Aqui nós somos eu, tu, ele, ou seja. Nós nos definimos pela nossa relação com o próximo. E a maneira mais natural, mais localista, mais subsidiária de definir é através da família. Tanto é verdade que quando um homem se junta com uma mulher, eles formam uma só carne. Isso não pode ser ignorado e muitos dos autores libertários ignoram completamente a, a entidade da família, a essência da família, como se não existissem esses universais. De novo, o problema do, do nominalismo. Agora, aí que está. Se nós tomarmos a. Teoria libertária progressista e permitirmos que dentro de uma família o pai deixe o filho morrer de fome, como Rothbard defendia, coisas do tipo, nós estamos destruindo a família através da destruição do direito que o indivíduo tem dentro dessa unidade familiar. Uhum. Mas um Estado, ele faz a mesma coisa, ele distorce a necessária coesão social da união entre as famílias, dos clãs, etc., através da negação dos direitos individuais que deveriam compor a ética desse clã. Por isso que, é claro, uma discordância que eu tiver com o Guilherme Freire, porventura, surgir aqui, vai ser talvez até semântica. Mas nós temos que aplicar a, a razão moral, o bom senso moral, uma sindérese, para saber em que momento uma certa instituição está se tornando um Estado. Está deixando de ser legítima. E nesse momento, é claro que o indivíduo teria que ter a capacidade de, dis de se dissociar dessa instituição abusiva. E o papel dos exércitos seria proteger as unidades mais locais contra o abuso das unidades mais centralizadoras. Mas aí você pressupõe, por exemplo, tem um exército para proteger sei lá, diversas unidades locais de uma outra invasor potencial para feri las Também, é um dos papéis do exército. Uma coisa Isso que eu não penso. Não é contra um exército, por exemplo, a gente unir tem um exército em comum várias unidades locais. Isso seria uma cooperação entre vários exércitos locais que poderia surgir? E é a maneira como os gregos e os, os gregos antigos lutaram na, contra Sim. os persas dessa forma. As várias cidades e estados se uniram e enfrentaram o inimigo persa nas Guerras Médicas. Sim. Quando deu problema? Quando a, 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 as, as grandes ligas comandadas por Esparta e por Atenas centralizaram a coisa. Uma questão que eu vejo muitas pessoas acabarem não defendendo, talvez o, o libertarianismo ou o anarcapitalismo, né? Essa situação é relacionada bem ao lance dos exércitos mesmo. Eu sinto que é como se fosse um bloqueio do tipo assim, ó, não tem exército, então o que me garante que qualquer país não invadiria aquela, aquela localidade ele sem um estado, né? E eu queria que vocês pudessem comentar um, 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 a respeito disso. Eu tenho uma posição jamais voltado, acredito que para o lado do Cogos, no sentido de ou se você tem uma localidade com livre mercado pleno, né? Sem um Estado ali crescendo, que as pessoas possam se armar livremente, né? Por que, que outro país invadiria? Qual seria o motivo do outro país invadir se hoje, por exemplo, sei lá, o Brasil, que tem potencial bélico muito maior, não invade o Paraguai, por exemplo? Invadir, né? eles invadiriam. Existe um problema muito grave chamado pecado original. Hum. Então, eu sei que muitos libertários têm essa visão de que num livre mercado as pessoas teriam mais incentivos a cooperar do que a não cooperar. Eu discordo deles. Uhum. As pessoas canalhas e escrupulosas continuariam existindo e buscariam todas as formas de aplicar o seu poder. Por isso que uh, o preço dessa liberdade seria assim eternamente Agora, a resposta para sua pergunta é uma só: é Afeganistão. Então, os talibãs, é, é, eles são um grupo terrorista, criminoso, etc. Mas os Mujahedin, por pior que eles fossem, eles eram um bando de tribos que viviam brigando entre si e que se uniram para enfrentar os soviéticos, que eram um exército poderosíssimo e, gan e ganharam dos soviéticos. Então, eu diria que num livre mercado, essa cooperação militar seria muito mais provável e muito mais eficiente, vinda de comunidades ordeiras e tementes a Deus, do que vinda de um Mujahedin. E se com os Mujahedin funcionou, funcionaria também numa sociedade libertária. É. Eu, eu acho que o que você está falando com vocês é libertário, lembra também vários modos de governo tradicionais. O Sacro Império tem uma certa semelhança com isso nos seus momentos mais centralizados também. É, tem a Liga Ática, que era uma forma de cooperação militar. Ou sei lá, a Santa Aliança, privada. ou Lepanto, e não sei o que, eram cooperações de estados menores. Então, esse tipo de formulação eu vejo um precedente histórico melhor. Do que a premissa de que, se nós abolíssemos totalmente a noção do exército, sei lá, a China não invadiria, ou qualquer outro país invadiria uhum. os outros. Eu, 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 não, eu concordo 100% com o eu não, eu não vejo nenhuma garantia de que isso não aconteça. Ah, eu, eu acho ainda que essa questão também tem muito a ver com a noção de autoridade. No mundo medieval, e, e aqui eu acho que tem várias características que a gente vai falar medieval, as pessoas vão falar, ah, então você é velho, você defende uhum. um negócio velho mesmo e tal. E aqui tem uma questão, é. São Tomás aqui não fala do governo misto e ele fala da monarquia, da importância da monarquia no terreno. E tem um detalhe: qualquer empresa, qualquer empresa, se vai ter uma empresa, ela vai ser gerida ao modo de um governo misto. porque Você não quer que ela vá à falência. Então, ela tem um CEO, que funciona como um monarca, que tem uma board of directors, que é um elemento aristocrático, que tem acionistas, que são como ah, o elemento politia, o elemento participativo dela. Todo regime. Por que, que uma empresa funciona assim? Porque se a gente. Cortar o CEO da empresa e a gente começar a votar para tomar as decisões da empresa, vai dar errado. E a empresa vai falir e, portanto, ela não vai continuar. Por isso que as empresas optam pela melhor forma de governo. No caso do Estado, o Estado consegue optar por uma forma de governo ruim, porque ele vai falindo e continuando existindo. Então, é um <laughs> problema tremendo. Então, eu entendo que essa, essa tradição monarca europeia, em grande parte, ela garantia isso também. Porque, por exemplo, quando tinha um grande invasor, o rei unia as pessoas, os feudos, que eram independentes em grande parte, para lutar em conjunto. Eu chegava lá o, o rei da França e falava... Olha, gente, vocês vão ter que vir comigo. E os caras podiam não ir. Isso é um detalhe interessante. Eles poderiam não ir. No geral, eles iam por motivos religiosos. Isso acontecia. E, às vezes, falavam... Cara, não vou. Como a primeira cruzada, vários não foram. falava, não, não, não é o papel. No entanto, o rei tinha esse papel. E esse papel era muito importante. a Europa não teria sido criada, desenvolvida sem esse papel. Então, eu entendo que tem várias... E, e novamente, aqui, trazendo para o contexto atual... É, havia descentralização de moedas Hoje está voltando a noção de descentralização de moedas Pela tecnologia Então eu entendo na verdade que o avanço tecnológico Em certa medida né, Ele tem perigos inerentes a ele, sem dúvida nenhuma Vários Mas tem coisas que poderiam ser usadas para restaurar Certas descentralizações que eram mais comuns No mundo anterior é, Do que o... Do que propriamente eu tentar a... Eu voltar ao passado não é uma possibilidade lógica Eu uhum. acho que isso é besteira mas eu acho que a gente tem que se inspirar para olhar melhor a melhor forma de governo no que deu certo no passado para tentar reproduzir. A ideia é que a gente faria uma coisa completamente nova me soa estranho. Não por ser novo em si, mas simplesmente porque eu teria que ver implicações lógicas de como ela se realiza. Né? Isso que você fala é muito interessante, porque você traz do passado argumentos, em base você falar, ó, oh, deu certo aqui nesse período histórico. Eu acho que a gente tem que se encaminhar para retornar talvez aquele modelo a criptomoeda é um exemplo só para citar um exemplo de o um elemento na, na idade média isso tinha muito mais facilidade que a competição de moedas Sim. com a criptomoeda isso volta o um elemento Exato. tecnológico e na verdade foi um retorno ao medieval uhum. em certa medida mas uma coisa interessante disso é puxando lá para o lado do anarcocapitalismo muita gente fala né Cogos, que ah, ah, eu não sou um cap sei lá porque eu não consigo vislumbrar qual país que, que não existe estado, né? Já entra nessa, nessa pergunta, qual país como se fizesse sentido assim, um país e tal, mas, mas qual local que, que não não existiu o estado? E aí a pessoa acha que é super utópico, que não daria certo. Por que, que sabendo disso e ouvindo esse argumento várias vezes, por que, que por exemplo você mantém a sua posição? O que que te faz manter nessa posição? É, é, do ponto de vista, é, eu não sei, é, é pela ética? Porque você não é utilitarista? Como é que você enxerga isso? Para começar, nós temos um problema lógico com as pessoas que acusam o anarcocapitalista de ser um utopista. Em algum momento da história, o Estado não existia. E aí é um argumento do Walter Block, que é um filósofo libertário, que ele tem alguns problemas lá, ele é ateu, etc. Ele rejeita algumas premissas conservadoras, mas o argumento dele faz todo sentido lógico. Se o Estado for alguma coisa boa, necessária para a manutenção da ordem social e para o progresso da sociedade... Ele surgiu a partir de um arranjo onde ele não existia, logicamente. Então, uma sociedade sem Estado teria conseguido produzir alguma coisa boa. Ou o Estado pode ser alguma deturpação da maneira como a sociedade se organiza e se impõe na sociedade de forma artificial. O que faz mais sentido e evita esse tipo de contradição lógica. E, historicamente, nós temos vários casos, se não são de países. Totalmente anarcocapitalistas, são países onde arranjos mais subsidiários, mais localistas deram certo e onde, em várias dimensões, existia uh, um livre mercado de coisas que hoje são tidas como estatais por sua natureza. Então, na Irlanda medieval, na Islândia medieval, existiam clubes de, de juízes, onde a pessoa poderia se associar voluntariamente. E são ela... os Brehons ou não? Tem os Brehons na Irlanda, tem Sim. os Althing na Islândia. Exatamente. E, de acordo com a qualidade daquele juízo, o quanto ele julgava os membros desse clã de forma justa, o quanto ele conseguia é, montar ali uma associação com arbitradores jurídicos para julgar litígios que envolvessem membros de brehons ou diferentes, ele poderia estar satisfeito com os serviços prestados ou não e se dissociar. Então, um sistema praticamente privado de justiça existiu e funcionava muito bem. República de Cospaia, na, na Itália, foi um outro caso que durou ali uns 300 anos, onde também existiam juízes que julgavam localmente. E ao longo de toda a Idade Média, a ideia de comunidades coesas e homogêneas escolherem os seus próprios juízes para julgar os seus litígios, recorrendo a arbitradores de instâncias maiores em último caso, sempre foi a regra. A ideia de montar um, um estamento jurídico, um Supremo Tribunal, que julgasse todos os cidadãos heterogeneamente da mesma maneira, isso é uma deturpação do Estado moderno. Então, eu concordo com o Guilherme Freire que nós não podemos simplesmente implementar alguma coisa de uma forma revolucionária, ignorando as circunstâncias onde nós estamos. Mas se as pessoas puderem se reorganizar, montar suas empresas de segurança, suas empresas de justiça, ninguém tem que impedir. Se um bairro nos Estados Unidos consegue dispensar sua própria polícia estatal e montar uma empresa de segurança, ela funciona, quem é o Estado para impedir um arranjo que está funcionando, a não ser que ele tema ser derrubado pela concorrência? Uhum. Então, quem estaria sendo o revolucionário? O sujeito que encontrou um arranjo social melhor, de forma ordenada, ou um Estado que proíbe isso de forma impositiva? O grande problema da liberdade hoje está baseado e apoiado na falta de acesso ao conhecimento. Por, quê, Por que, Porque Por que é um contrassenso? Não dá para ser liberal e conservador ao mesmo tempo. A investigação policial foi iniciada pelo então delegado de Taboão da Serra. O Estado ele promove o caos para se dizer o único salvador da ordem. Difícil dizer né, o que, é que se passa na cabeça do psicopata. Mas no país onde Paulo Freire foi patrão da educação, esse tipo de interpretação de texto não é surpreendente, não. Se todo mundo é especial, ninguém é especial. Exato. Testemunhas disseram no que foi seguido por outros três carros. Aí vai ter morte agora. É certo que vai ter, porque o cara está sendo seguido por um Santana, um Tempra e uma Blazer. Trazemos para vocês o Rasta News. Aqui a gente não quer saber o que diz a grande mídia, a pequena mídia, a média mídia, a mídia ninja, a mídia samurai. Não. Acontece que, no fundo, ele sabe que a mãe dele o ama mais do que a namorada o ama. Nossa, tomei uma rede bizarra agora. Né? A sensação do Brasil é tropa de elite, né? Danuka, o que, que é educação? Muito provavelmente é o maior desafio que um ser humano pode ter, né? Esculpir a alma de outro ser humano. Daí você diz, sim, eu sou um otimista. Mas existem ateus otimistas. A pergunta é, você crê em Deus? O certo é certo, ainda que ninguém o faça. A gente não, não pode subestimar esses caras. Responda rápido, o que mais te preocupa hoje? Uma pessoa que não tem conhecimento, que não tem cultura, que não tem acesso à informação, ela é menos livre. Essa questão levou um economista premiado a investigar o motivo das diferenças salariais. Uma pessoa que não acredita em Deus ou encontra sentido na vida, para mim, eu, a minha experiência de vida, nega essa hipótese. Eu ia ter meu, minha família sentindo falta de mim, chamando a embaixada. Como é que a embaixada ia achar, me achar? Eles tiveram uma chance de me encontrar. Quando você bota num filme de propaganda de guerra, todo mundo é mau. não podem dar resposta das cuestiones que mais nos importam e mais nos afetam aos seres humanos. Então, acho que esse é o redpill. Ver filmes bem podem possibilitar uma vida boa. É, aqui eu acho que tem uma dificuldade terminológica nossa, que é o seguinte, o Estado moderno ele é radicalmente diferente do que se entendia por governo em outras épocas. Ele não é nem imaginável. No mundo romano, no mundo medieval, se você explicasse o que a gente tem hoje, eles iam achar tudo muito... Ele fala, não, não, calma, o imperador, ele administra o seu bairro, ele achar ele acha isso surreal, ele achar que não tinha nada a ver com a... E, claro, as pessoas tendem a achar, não, o imperador era totalmente centralizador e tal na verdade o governo era completamente descentralizado porque nem tinha ferramentas para o uhum. imperador ficar fiscalizando uma uma rua então na verdade não funciona assim e várias das coisas que é, várias coisas que você chama de privado na verdade em certa medida eu chamaria de públicas mas, mas simplesmente é a mesma instituição certo públicas no sentido não que elas pertencem a uma máquina estatal não é isso mas no sentido de que eu diria que uma eu posso falar, uma catedral é pública em certa medida. Não sei se ter um público é o melhor, mas são são comunitários, O termo comunitário é o que mais me agrada, sem assim, dúvida, em relação ao público. No sentido de que não é uma propriedade privada exatamente, no sentido, não tem uma não tem alguém que é o dono, certo? Você pode falar igreja nesse sentido sim, mas também a igreja é por definição de uso comum às terras. Não é privado, mas também não é o Estado moderno, é uma outra coisa. É uma outra coisa perdida. Uma terra comunitária da igreja, todo mundo plantava. Uma catedral é um esforço conjunto que várias pessoas fazem juntas. Ninguém é o dono propriamente da catedral, senão a comunidade. Não, mas alguém é dono daquele pedaço de terra, não seria assim? Sim, mas quando você fala da instituição da igreja, ela funciona hum. muito diferente no contexto medieval do seu dono indivíduo. Entendi. Então você tinha instituições que faziam papéis diferentes do Estado era igual o sistema de escola. Você tinha escola acessível para as pessoas. Ela é privada no contexto contemporâneo, Sim. mas para eles ela era acessível. Então na verdade o ponto é, eu defendo várias instituições alternativas que não existem mais no contexto que o Estado moderno engoliu essas instituições, que elas são privadas em certo sentido da palavra e não são em outro. Elas não são privadas no sentido que tem um dono físico, pessoa física, mas elas são privadas no sentido que elas não são em Estado moderno. Eu concordo com ele. O uhum. grande mal do Estado moderno é ter engolido essas instituições intermediárias que faziam o meio de campo na interação dos indivíduos, de forma a criar um senso comunitário. Uhum. É isso que foi engolido é, hoje. Nem tem essa palavra, né? É, não uhum. existe mais. E o liberalismo é um problema, voltando ao assunto inicial, porque o liberalismo ele defende o, indiv o atomismo individual, mas fica faltando um fator de coordenação e de coesão social e aí o liberal vê uma ideia de um estado moderno eficiente para regular essa interação humana mas o resultado de indivíduos isolados agindo de uma forma deturpada em relação à sua própria liberdade é a construção mesmo de um estamento político centralizador uhum. o, importan o importante seria essas instituições intermediárias tanto é verdade o que o Guilherme Freire falou que a ideia de pessoa jurídica né o Brasil paralelo a Arquidiocese de São Paulo ela surge no, no bojo das do monasticismo medieval os monges criaram a ideia de uma pessoa jurídica, justamente porque eles eram os administradores dessas terras comunitárias, desses bens comunitários, sem que para isso precisasse cair na ideia de, uma, de um coletivismo que resultaria numa tragédia dos comuns. Então aquela terra é de todo mundo, então não é de ninguém, cada sim, um faz o que sim. quiser. Tem uma pessoa jurídica ali. E aí a, a igreja católica ela acaba se consolidando na, na Idade Média como uma instituição inter, internacionalizante, como se fosse a ONU hoje. Só que a ONU faz isso para o mal, de uma forma artificial e impositiva. A Igreja Católica fazia isso congregando as pessoas dentro de uma fé voluntária. Então, se poderia chamar a Igreja Católica, na Idade Média, de uma ONU do bem. Então, o sacro imperador fazia tal bobagem, outro imperador fazia tal bobagem, a igreja católica mediava isso. E a ideia do, dos conservadores, dos conservadores mesmo, né? não do que tem hoje, é que deveria existir um, um internacionalismo católico. E na idade média o, o cosmopolitismo dos aristocratas se dava dentro desse contexto, né? Hoje não. Hoje nós temos a ideia ou de um nacionalismo que ignora a importância do livre comércio, da comunhão da humanidade dentro dos mesmos, das mesmas leis, ou os globalistas que querem impor um estado mundial. E no final a relação entre, eles, entre essas ideologias é dialética. Um vai alimentando a outra. Tem um castelo não. medieval, o rei é o dono do castelo, mas as pessoas entram em determinado horário para ir lá e colocar as demandas delas para o rei. Esse tipo de análise a gente chamaria de público hoje, porque o Estado engoliu esse tipo de, de processo. Uhum. Mas, na verdade, aquilo é uma propriedade da pessoa. Então, muitas vezes, o governo deles estava atrelado a uma propriedade de pessoas reais, porque era vinculado desse modo, do mesmo modo que várias instituições no Império Romano, a família e a propriedade eram a base. Então, assim, eu sou a favor do governo, mas é, é que, realmente, eu acho que muita gente está confusa com a história de liberalismo, conservadorismo, falando um monte de coisa, porque. Aceitou esses termos modernos? Sim. Engoliu o pacote do iluminismo, igual um, um, uma bola inteira? E você tem essa necessidade de rotular, né? As pessoas elas precisam meio de rótulos, assim, eu, Ah, o que, que eu sou? O que, que eu me identifico? né? E às vezes as pessoas não entendem as terminologias, mas é ah, preciso ser alguma coisa, porque você, todo mundo é alguma coisa. Às vezes conectar errado, tem esse livro maravilhoso do Cunef Leden, que é um autor que é até bastante lido na, na tradição libertária, que é um monarquista bem convicto, e, e, e o Cunef Leden ele fala. No Liberty or Equality, um livro muito bom dele, ele fala: olha, é, ele tem um argumento muito engraçado sobre Mises. Ele fala, o tipo de ideia do Mises, ele escreveu um artigo sobre Mises, que ele fala, o tipo de ideia do Mises só funcionava porque tinha uma monarquia católica. Fala da monarquia católica, <laughs> não existiria Mises. Que é um argumento fascinante. E ele tem esse texto que ele fala assim: Cara, liberdade e igualdade são contraditórias. Liberdade real pressupõe que existem as hierarquias naturais da vida humana... e elas interagem de maneira harmoniosa, saudável, não sei o quê, com valores. Se você exclui as hierarquias, as pessoas se tornam escravas. Então, a igualdade forçada vai gerar escravidão inevitavelmente. É então, aquele, aquela frase, que... da do... Pessoas livres não são iguais e pessoas iguais não são livres. Né? É claro. E aí, é, o iluminismo colocou vários termos no mesmo saco... e confundiu a cabeça das pessoas. Nós perdemos todas essas instituições que ele falou da Irlanda... A gente está sendo uma guilda... A gente... ah, tem tantas instituições que existiam... A ideia de uma ordem militar religiosa, isso aqui é tudo. A ordem de, o Brasil foi dado para uma ordem militar religiosa. Isso é privado, é público, é o quê? Cara, é uma outra coisa. Não é nenhuma categoria que tem no mundo moderno, de modo algum. É privado, não se que não é de Estado, mas novamente é outra categoria. E aí o, moderno, o iluminismo confundiu todos os sistemas e agora ninguém mais sabe nada do que está falando. E aí a associação é meio óbvia. Ah, ou eu sigo o regime, se eu sigo, eu sou livre. E o passado, o passado é pura escravidão. Todos eram. Quando Luís XIV foi juntar um exército. É Luís XIV, que é o monarca rei sol absolutista que acabou com boa parte da nobreza francesa, fez várias coisas que eu discordo, que eu acho ruins. Na época dele, a maior parte dos franceses se identificava com borgonheses ou normandos ou qualquer. Eles não se consideravam nem franceses. Então, o tipo de descentralização do Luís XIV é inimaginável para um brasileiro de 2021. Sim. Mas, no entanto, a gente olha e fala ah, os malvados do passado versus os bonzinhos do futuro e eu vejo que esse esse esquema ele é muito nocivo. Essa dicotomia que ignora o que já foi vivido antes, né? Totalmente. O Cogus, é, pelo que você falou das suas, dos seus dois conceitos, você falou que um anarcocapitalista libertarianista. É isso mesmo? Falei é. certo? É. É. <laughs> Sim. Falei. Sim. É, não é, não existe possibilidade de uma pessoa se encaixar nesses dois sem que ela seja conservadora, pelo que você falou. Então o ser conservador seria um pressuposto para isso. É, nós teríamos que fazer uma distinção entre o fato da pessoa ter um estilo de vida conservador. Uhum. Isso era isso que eu queria falar. Que se existe um, um conservadorismo universal ou ainda existem, assim como dentro do liberalismo, essas nuances dentro dessa palavra. É possível palavra. um libertário ser conservador? né? eu acho que pode ir por esse lado. Eu, eu acho que ela per... você perguntou se é possível um libertário não ser conservador. Exato. Ah, sim. Então, é possível um libertário não ter um estilo de vida conservador. Um estilo de vida. É. Ele poderia ser um degenerado, um depravado, um consumista, um hedonista. Agora, se ele souber que o estilo de vida dele não é universalmente recomendável, ele poderia sim ser um libertário e conservador. Um libertário, ele dá um alto valor para o conceito da liberdade. Mas eu diria que ele só pode ser consistente consigo mesmo se ele for um conservador. Ele precisa entender que as liberdades estão mais asseguradas se nós tivermos valores conservadores, já que nós temos em vista a fonte moral da defesa da liberdade. Caso contrário, a liberdade seria mais um conceito mal definido, flexível e que poderia ser remoldado ao bel prazer do, das forças governantes. Agora, o estilo de vida do sujeito, se ele é drogado, se ele é depravado, aí é, é uma, até certo ponto eu diria que é uma questão de escolha pessoal. Agora, no momento que o sujeito é, por exemplo, poligâmico e abortista, eu já, acho que ele já cruzou uma linha aí. Aí ah, ele já está agindo contrário à lei natural e não, não pode mais se definir como um libertário ou como um conservador. Porque a lei natural seria a base. É. É, esse é, assim, eu me definiria, se eu fosse dar um termo para mim mesmo, como monarquista, comunitarista. Eu acho que é uma definição mais correta para mim. Monarquista comunitarista. Gente, eu estou aqui tentando uhum. entender é. liberal e conservador. É monarquista <laughs> é regime misto, no caso tomista, né? Ou para mim tudo isso é, é só pensamento escolástico e tomista. Na minha, na forma como eu interpreto pensamento escolástico, eu sei que tem pessoas que interpretam São Tomás para tirar a democracia cristã e outras coisas que não é o que então é a linha que eu sigo é outra. Eu acho que, obviamente, tem muito mais semelhança que a gente está falando do que divergência. E o que eu entendo disso que ele falou agora é o seguinte, as comunidades, elas, claro, você tem uma tolerância a certos comportamentos numa comunidade. Qualquer comunidade política é assim, qualquer. E a comunidade política é a base aristotélica do que... Qualquer comunidade, ela tem uma certa tolerância de comportamentos que chega um momento que eles começam a destruir a comunidade. Se uma pessoa sai matando gente na comunidade, ou os vícios dela são tais que eles destroem a comunidade... A comunidade rejeita a pessoa. O ostracismo, né? É, o ostracismo é uma metodologia antiga que se tinha para isso. Ou você tem um juiz que é escolhido de algum modo para julgar esse caso. Esse é o modelo clássico uhum. das coisas. É. E, e, e nesse sentido, a ideia dessa nossa. A, as nossas cortes são centralizadas, o que é muito estranho para o mundo antigo. E é estranho para mim também. Porque para mim indica que a gente perdeu as comunidades, indica que a gente não consegue mais. É... Localmente resolver os nossos problemas. Sim, porque. A, por exemplo, se uma, você, uma empresa chama uma arbitragem, isso é governo. Arbitragem é governo. Só que é um governo civilizado. Quando você precisa de uma corte nacional ultra blaster que vai julgar picuinhas do dia a dia da rua, Sim. alguma coisa está muito errada no seu modelo de governo. No entanto, a ideia de que a comunidade não vai se pautar. Se uma comunidade não se pautar pela lei natural, se ela for individualista, extrema, acabou a comunidade. Uhum. Na hora os libertinos tomam conta e o caos toma conta e é, aí nem se definiria como uma comunidade nem existiria sociedade política porque para ter sociedade política tem que ter moral senão não tem sociedade política e quando você fala de monarquia né é, às vezes no início a gente fica achando que são coisas totalmente distintas elas têm suas distinções né mas a gente se assemelha muito inclusive os libertários eles têm não vou falar que é um pezinho lá mas se a gente fosse definir do ponto de vista, sei lá, de uma democracia para uma monarquia, a gente, o próprio Hope mesmo, né? Ele enxerga a, a, a monarquia como um, um passo melhor do que um, o, o ponto de vista democrático, porque simplesmente por uma questão de propriedade privada, né? Então, quando você tem numa, numa democracia Lá um, um, vamos pegar um, um, o nosso estilo aqui, uma república e tal. Você tem o presidente, você tem os, os três poderes, aquela coisa toda. Eles não são donos dessa, dessa terra aqui do Brasil. Vocês né? não tem responsabilidade então, nenhuma. Então, é, se o cara faz uma Isso. merda aqui agora, ele, vai ele daqui a quatro anos ele pode fazer o que ele quiser agora, porque ele vai deixar para o próximo. Né? Mas enquanto, quando você tem um rei ali gerindo aquele local, ele vai ter muito mais controle, pra ele, porque aquilo vai ficar para o descendente dele. Não é, Cogos? Sim. O Ropa fala que o governante democrata ele é um zelador, ele não é um dono. Então, o uhum. um incentivo para um governante democrata seria tirar o máximo de proveito possível, consumo de curto prazo, enquanto que um rei com um horizonte de longo prazo dinástico, ele procuraria preservar a ordem social na sua terra, o acúmulo de capital, o máximo possível. Um vai estar visando a reeleição, né? porque ele tem o um direito de se reeleger, Aí ele vai fazer um monte de coisa durante aqueles quatro primeiros anos, primeiros anos né? Para poder mostrar serviço, para poder, ó, olha o que, que eu fiz aqui. Gastei dinheiro a roto, mas ó, fiz tudo isso aqui para poder conseguir uma reeleição. Esse é um ponto importante. Porque nós nem poderíamos dizer que o democrata ele é um monarquista com um horizonte de 4 ou de 8 anos. Porque ele não está lidando com pessoas que têm a plena propriedade privada da sua terra. Ele está lidando com um regime de incerteza política, para usar um termo do Robert Higgs, onde as pessoas não sabem qual vai ser a circunstância político-jurídica daqui para frente. O que elas vão fazer é votar de acordo com os seus interesses de clusters de curto prazo para tentar abocanhar o máximo de recursos possíveis. E elas vão votar com base nisso. Elas não vão votar pensando num senso de bem comum comunitário e muito menos para um longo prazo. Por isso que eu até diria que eu concordo com a monarquia. Vocês poderiam me chamar de um monarquista. Só que eu sou um monarquista anarcocapitalista. Parece uma contradição, mas eu explico que não tem nada de loucura nisso. A monarquia é o regime político por excelência, porque ela mostra que existe uma hierarquia, e ela reflete a hierarquia divina e ontológica que existe no universo. Agora, essa monarquia ela só poderia tomar decisões ordenadas se um homem for o rei do seu próprio lar. Então, a maneira como o homem apoia ou não apoia as decisões de um determinado monarca também vão ser intimamente relacionadas a que tipo de relação ele guarda com a sua própria terra? Se essa propriedade privada que esse homem tem da própria terra for relativa às flutuações de governo ou ao arbítrio de um rei que poderia ser injusto, ele não é um rei do seu da sua própria terra. E agora o freire ficou feliz demais, né? Então é. Colgos falando não. que é monarquista, falando. Não, mas que... eu acho que a semelhança é muito grande. Sim. É muito doido se imaginar que o Brasil, o Brasil aqui onde nós estamos, é, foi colonizado com o ideal é, monarquista tradicionalista municipalista. É, se você pegar autores como José Pedro Galvão de Souza, autores é, qualquer autor do tradicionalismo ibérico, eles vão apontar isso. Ah, ou se pegar a história do direito político brasileiro do José Pedro Galvão de Souza. Ele fala, cara, o Brasil foi criado para ser uma monarquia descentralizada, sem essas burocracias, sem esse esse monte de sem o que Pombal, Marquês de Pombal fundos um que trouxe para o Brasil. E funcionava bem nesse período. E, na verdade, o Brasil era muito mais próspero comparativamente a outros lugares do que foi depois. E isso foi abolido. E ninguém fala, e ninguém conta que dessa essa abolição, ninguém conta os efeitos dessa abolição e como o Brasil empobreceu, na verdade, com essa abolição. E esses pontos de semelhança são vários. Eu diria que o que o Hoppe vê como o segundo melhor governo lá na democracia, Deus que falhou, tem muitas semelhanças com o raciocínio que eu estou fazendo. O Kynan obviamente, tem muitas semelhanças com o que eu estou falando, é o autor que eu citei. O, a tradição liberal costuma usar, por exemplo, Liechtenstein. Você vai pegar um país de agora, certo? Liechtenstein é. Não, é a, não é o regime que eu estou falando, mas é citado como um exemplo positivo nessa linha. É, o Sacro Império Romano-Germânico é citado como exemplo positivo. Eu poderia citar uh, outros, na verdade. Os Estados Unidos originais não o elemento... Para mim, os Estados Unidos original, inclusive, ele era muito descentralizado, mas tinha um for, não tinha o elemento monárquico que não protegeu a descentralização. É, o, falando isso, não estou falando nada muito Nada tão diferente do que o Tocqueville falou, na verdade. Sim. Então eu entendo que essa, essas instituições que o Romain falou, essa noção de exército, essa noção de cooperação, instituições intermediárias, essa noção do rei, protegem a liberdade individual. E se você corta esses intermediários, e aí fica o homem, é, uns olhando na cara dos outros, certo? O primeiro cara mais maquiavélico sentindo, assim a, a, a República de Platão, né? o pior dos caras, o cara que fala. Cara, vem comigo, eu vou satisfazer os seus desejos mais baixos. O cara que é melhor para fazer isso vai conseguir criar esses regimes tirânicos. Que é o que aconteceu. Quando a gente foi perdendo o espírito religioso, lei natural, lei divina, é. o Estado começou a mandar e o Estado virou Deus. Aliás, é falso falar que os nossos Estados são seculares. Eles têm religiões políticas muito bem <laughs> construídas Gendradas. e estabelecidas. Ah, o Estado laico. A primeira coisa do Estado laico, do Robespierre, é o cara se vestir de Deus grego e sair desfilando e falando que ele é o um enviado do cosmos. Todo Estado atual tem uma pauta religiosa, que é essa religião progressista que está implantada. Então, para mim, essa ideia de que, ah, excluir a religião da vida social, isso é besteira. Na verdade, você colocou uma pseudo-religião no lugar da religião, de uma outra religião autêntica. É, tanto, a tanto... ideologia, né? Tanto isso é verdade que a primeira coisa que os racionalistas fizeram foi ganhar um tempo da razão, né? Exato, não, o São tempo Francisco. da razão contra a religião. O que, que diabo é isso, afinal? <laughs> é, como, como diz o Fleri, isso. isso nem faz sentido. Fazer balada <laughs> na Notre Dame. Mas Aham. assim, então porque, não de... ah, porque é bonita e é um tempo, é, tem um valor histórico. É tudo muito bizarro. Então, eu acho que esse, essa confusão uhum. religiosa está muito em, em pauta hoje. A nova BP é filmes selecionados pela Curadoria da Brasil Paralelo, o conteúdo infantil. As análises de todos os filmes, as produções originais com conteúdo estendido e a programação diária. Lembrando que para ter acesso à BP Select com todo o nosso conteúdo disponível em aplicativo de TV, sairá por apenas 19 reais mensais. É, de tudo que vocês estão falando, me parece que uma coisa une to, to, todos esses pontos, embora haja divergências né, ainda dentro de conceituais, que são para que haja uma lei humana efetivamente coesa nessa descentralização, eu preciso ter uma base moral. Né? Então, eu isso, preciso sim. ter uma base. Isso acho que é de, unânime em todos. né? É de lei natural e divina, porque não é uma moral transitória. Uhum. Ela pode ter elementos que mudam, costumes que mudam, mas tem uma essência que não é transitória. Isso é importante porque às vezes as pessoas falam ah, é uma base moral, beleza? A base moral vai mudando com o tempo. É. Ela tem hum. que ter uma estabilidade. Sim, você te falou isso no começo, mas eu acho que seria interessante de repente é, é, recapitular. De, de recapitular, já que essa é a, a grande questão unificante de tudo, né? Sim. É, que é qual que é a diferença da, da lei moral? Qual que era? Você falou da lei divina aí? Lei natural. Da lei natural, é. Bom, a lei divina ela vem da revelação. Basicamente uhum. você precisa ter fé para poder aderir e se beneficiar dos conteúdos da lei divina. Pois é, e aí a pessoa, o ateu aí no meio, sabe? O ateu que não tem fé. Mesmo assim, ele tem que viver uma vida moral, porque ele tem o uso da razão e portanto, ele pode perceber a lei natural. Sim. O fato de uma... Excelente, era essa a, a conclusão. Aristóteles e Platão têm um conteúdo de lei natural que permitia uma civilização próspera. Uhum. Cícero, Aristóteles e Platão são defensores da lei natural. Mesmo que eles usam esse termo exatamente por vezes, mas eles são claramente defensores da lei natural. Uhum. Tanto que os cristãos antigos, quando é, começaram a entrar nessa questão do direito e discutir, eles vieram só deles, Platão e Cícero, e falaram, esses são nossos prefiguradores, essas são pessoas que entenderam a lei natural e que eram sábios. Confúcio, para mim, mesmo com as alterações de tradição, era uma pessoa que tinha uma certa noção de lei natural, ao molde dele. Pior para mim do que Platão e Aristóteles, mas tinha a sua noção. A lei natural é a base para uma civilização. O então, que, que é? Fala para nós da lei natural. Nós estamos falando como se todo mundo pressupusesse as mesmas coisas, né? Que nós estamos entendendo como que lei natural. Direciona, o que direciona as ações do homem... Então, eu percebo, pela razão, aquilo que vai mensurar, aquilo que vai dar a medida das ações humanas para que eu busque o bem comum. Para que eu busque o bem, em última instância, transcendente, mas o bem comum como uma participação desse bem. E por que, que não cabe relativismo? Eu estou bancando advogado diabo, tá? Claro. Por que, que não cabe relativismo aí do tipo... Porque o bem eu... comum para mim é diferente do bem comum para você. Então porque, ele não é comum, né? Porque comer em excesso é, por definição, mal. Faz mal para você, por definição. Existe uma medida da qual você vai comer e isso vai te prejudicar. Existe uma medida para baixo, que você vai comer pouco e isso vai se prejudicar. E é por isso que existe temperança. Porque existe uma medida em que se eu te impresso cinco reais no prazo devido, o devido eu te dar cinco reais. Isso é direito por natureza. É da estrutura da realidade que 5 reais no prazo devido é 5 reais. Não é só porque a gente combina é que 5 reais é 5 reais. Uhum. É estrutural. Se eu é, sou covarde para ajudar uma pessoa... Então, lá está o Paulo, ele está com uma dificuldade. E eu sou covarde, eu não ajudo ele, eu fiz um mal para ele na minha covardia. Isso é da própria estrutura do real. Então, qualquer pessoa racional, uma pessoa pode não perceber isso. Posso ter uma tribo, uma, um certo conjunto que não perceba o conto da lei natural. Inclusive, deturpe o conto da lei natural. Uhum. No entanto, o, o homem racional... É capaz de perceber, é, em certa medida, o que é coragem, o que é justiça, o que é coragem e fortaleza, prudência, o que é prudência temperança. e assim por diante. E essas coisas, elas têm uma objetividade. Esse exemplo que eu falei do empréstimo, ele não admite. Se eu tirei a vida dele, na minha relação com ele, é um desequilíbrio por definição. Tirei a tirar a vida do inocente. Não é autodefesa, não é outra situação. Por definição, desequilíbrio. Por definição, arranquei algo que não era próprio. Isso é da estrutura da realidade e é assim que eu vejo o que é direito natural, é o que é moral e assim por diante. Isso hum. é base da civilização. Se a civilização não tem isso, não tem civilização. E qualquer indivíduo que relativize esse, esse bem moral é não humano, né? Porque se eu falo Sim. que ah não, mas a, a, a valor da vida é relativo para mim, porque para mim o valor da vida é diferente para você. Sim, e ele vai tender a relativizar a natureza humana até no nível biológico. Ele vai em relatividade na em todos os aspectos, porque, tá. como é tudo uma construção social, em última instância, uhum. é, é que a é sacada do Foucault, inclusive, que é um autor revolucionário, falou: Foucault percebeu, falou: ah, cara, vocês são todos relativistas, vamos até o final. Uhum. <laughs> vamos até o final. Vamos... A biologia relativa, o corpo... Ele vai indo até a relativização relativa, total, né? claro. Biopolitics. É, o, o Noam Chomsky foi debater com o Foucault, né? O Chomsky é um intelectual de esquerda, um cara Sim. de esquerda. Uhum. E ele fica chocado com o Foucault, ele fala... Meu Deus, cara, o que você quer? começa a suar no debate, <laughs> puxa um pano e fala... O que esse cara tá falando? <laughs> o cara fala... Não, não tem essa de ajudar os pobres, é. achar que você é moral... Cara, não tem moral, sabe? Então, assim... É... Esse relativismo, a tendência dele é você começar a abolir a própria estrutura do que é o homem, a estrutura de toda a moral, a estrutura de como se vive em sociedade. Ou seja, é uma implosão né? da própria sociedade, do próprio ser Sim, humano. Sim, ah, o Foucault quer é libertar as pessoas. O Foucault quer é libertar as pessoas no sentido de que é, você é se livre para pular de uma ponte. Uhum. Então, esse tipo se de. Se é li... morto, você é livre. Sim, é isso que as pessoas chamando de liberdade agora, isso é loucura. A verdadeira liberdade, novamente, ela envolve uma estrutura moral-social. É, o Kogos falou o exemplo. Perfeito. Se eu vivo vícios, eu sou escravo dos meus vícios. Ponto. E a escravidão dos vícios está associada à tirania. O tirano manipula as pessoas pelos vícios delas. E embora você esteja livre, né, Cogos, pra, pra... Eu tô falando Cogos, mas é Cogos ou é Cogos? É Cogos. É Cogos. Tô falando é. bonitinho, então, né? Bem bonitinho. Então, <laughs> Bem bonitinho. Então, embora você esteja livre pra... pra para viver em desacordo com o que faz bem para você. Então, por exemplo, você é livre, por exemplo, para pular da ponte, evidentemente, né? Você é livre para é, é, matar alguém, por exemplo. Você pode fazer isso, né? Você tem capacidade de fazer isso, fisicamente falando. Mas essa lei moral, então, há de manter essa coesão, né? Então, você não é que você não possa fazer aquilo que é anti-lei. Você mas pode, as consequências mas deve, estão né? ali, é exato. Posso tudo, mas nem tudo me convém. Posso, exato. mas Agora, nem tudo. Agora, o me problema é que a nossa sociedade é contaminada por essas figuras aí, né? Foucault, Sartre, o existencialismo, que nega que existe uma essência universal do homem e aí cai nesse relativismo até o ponto de reduzir o valor daquela liberdade que eles defenderam como algo absoluto a zero. Eu sou condenado a ser livre, coisas do tipo. Então, se não existe a ideia de uma essência humana eu não, me, eu não posso ser um, um, me considerar humano se eu não estou em comunhão com a ideia do que é um ser humano universalmente falando. Por isso que não existe esse negócio de a tua moral, a minha moral. Uhum. Isso é palhaçada. Existe a moral absoluta que me torna humano. Eu sou o Paulo Cogos, vou, né? ele é o Guilherme, mas nós somos humanos, pertencemos a. De, participamos dessa mesma essência. Por quê? Porque nós estamos sujeitos a uma lei. Que deriva da natureza do que é ser humano, que por sua vez deriva da lei eterna da realidade inteira. Então, o que os relativistas fazem é dissolver todos esses conceitos de forma que nós nunca mais poderíamos definir nada, uhum. nós sequer poderemos dizer que isso aqui é uma caneca. E isso é muito louco. Agora eu estou pensando nos meus alunos, por exemplo, eu tenho um monte de aluno adolescente, que essa ideia do relativismo ela é muito sedutora, né? Porque essa ideia, assim, em princípio, quando você escuta o relativismo, o que é para mim, o que é para você, porque parece que ele está respeitando as liberdades individuais, no sentido de, olha, para você é uma coisa, para mim é outra coisa. Só que o que é muito difícil as pessoas perceberem e, e talvez seja o grande desafio em todas as divergências que existem hoje no contra-progressismo, mostrar para quem está imerso no progressismo, eu acho que vocês podem explicar isso muito bem, o, o, o quão frágil é o relativismo das coisas. Porque se eu relativizo tudo, alguém vai preencher aquele espaço. E alguém vai preencher aquele espaço como melhor lhe convém. Então, vou ter uma corte, por exemplo, é. é... Arbitrariamente escolhida, uma corte que não foi eleita pelo povo, uma corte né que vai preencher aqueles buracos dentro de cada caso, de acordo com a conveniência. Você está entendendo onde eu quero chegar? Só que, né? sem, não, <laughs> sem, sem dúvida. O, então, sim. É exatamente isso. O, o grande problema do, do liberal é que ele não tem noção daquilo que o Chesterton disse. A hora que você tira as coisas do seu verdadeiro lugar, aí é o que você brilhantemente disse. Alguma coisa vai preencher. Existe espaço vazio nesse sentido, né? Se nós não tivermos noção da verdadeira religião, vamos adorar falsos deuses. Se nós não tivermos noção do que é uma hierarquia política natural, nós vamos ser esmagados por uma, por uma hierarquia política artificial. E qual é a melhor forma de uma hierarquia política artificial se impor, se não dissolver as hierarquias naturais com essa conversa mole de tudo é relativo, tudo tanto faz, o importante é ser feliz, esse tipo de coisa. Essa é a melhor estratégia do inimigo. Dizem que o diabo ele atua de várias formas. E uma delas é atacar a moderação, atacar a temperança. Desde o libertim, que vai defender o princípio da não agressão às últimas consequências deixa uma criança morrer de fome, aborta até o sujeito que vê como alternativa a isso o autoritarismo de um Estado que não aceita ser questionado. Né? Então, para citar o Von Led, que é um autor brilhante, ele dizia a Europa foi construída. Pela monarquia católica e foi destruída pelo secularismo republicano. Por quê? Porque tiraram do lugar as corretas hierarquias. É claro que tinha rei imprestável, é claro que tinha rei herege, tinha de tudo. Sim, tá. Agora, no momento que nós podemos falar, ó, esse rei, ele é acidentalmente ruim. Isso não depõe contra a monarquia católica, mas não. Nós fizemos uma revolução e colocamos coisa pior ainda no lugar. O, o grande ponto que o Mises escreve um livro defendendo o liberalismo. E eu não vou discutir que o Mises era um economista brilhante, mas ele tinha ideias tortas. E nesse livro, Liberalismo, ele defende a democracia moderna, dizendo que em todas as outras formas de regime, que não a democracia moderna, havia a doutrina da força. O governo se impõe pela força. Enquanto na democracia, pacificamente, os cidadãos se acertam e consentem com aquelas regras, etc. Para começar, isso viola completamente o direito de quem não quis fazer parte de um arranjo democrático. Segundo, que a hora que existe. Essa ideia de que a democracia é um arranjo legítimo, é impossível questioná-la. É impossível questionar decisões democráticas completamente desordenadas que vão surgir daí. Enquanto um rei, ele pelo menos tinha a honestidade de dizer que estava se impondo com um certo Sim. grau de força e havia mais chance de combatê-lo. É, Era direcionado, né? É? Nós temos uma oligarquia mascarada também no nosso regime. A gente chama Sim. de República Democrática. Tem, tem até a República Democrática do Povo da Coreia e tal. Tem uns tem palavra, né? né? <laughs> palavras. palavra. que essas palavras são nada. É, na cinco na Constituição, vezes é. o mesmo <laughs> governo. Mas na verdade, uma oligarquia mascarada. E aqui tem dois regimes legais contraditórios. Você, eu não sou, a, a lei humana Ela tem o seu papel. E eu acho importante que tenha leis humanas. Agora, tem dois princípios para a lei humana ser boa: ela ser poucas. Quanto menos, melhor. Primeiro princípio da lei humana. Pouca lei, bom. Muitas leis, péssimo. O Brasil não passou nesse teste. Me... Infelizmente. infelizmente. Não, segundo infelizmente. <laughs> conteúdo, só podem ser legisladas as coisas que estão inteiramente de acordo com a lei natural. Infelizmente, o Brasil hoje também não está passando nesse leis teste. Negativas, Aliás... você diz. É, leis que pro propriamente protegem as comunidades. Porque o que acontece é o seguinte: a, a lei humana ela tem que ser. É, o conteúdo da lei natural tem que pautar. Mas eu não posso legislar o conteúdo inteiro da lei natural. Isso seria sufocante, certo? Uhum. Porque tem uma série de coisas no conteúdo da lei natural que, imagina, eu vou proibir as pessoas de comerem em excesso. Seria loucura. Uhum. Não é algo que propriamente é, desvia do que a lei natural, mas, mas desvia no sentido de que eu estou fazendo um projeto. É, como é que eu posso falar? Ele é completamente imprudente, ele não tem nenhum anexo, não tem nenhuma coerência. Então, na verdade, eu tenho que manter a ordem. Na verdade, a ordem social e civil não é, não é outro senão em todas as leis. Lei, as leis não vão fazer as pessoas santas. As leis existem para fazer com que as pessoas sejam boas. Mas a santidade depende da graça. Você não vai conseguir legislar a santidade. Isso não é uma possibilidade. No entanto, se as leis não estão de acordo com a moral, portanto, com a lei natural, é, eu tenho leis que são anti-leis. As leis são contra a sociedade política. Então, elas não deveriam ser limitadas. Aí, qual é a outra visão alternativa? Não. Eu tenho um congresso que é a visão Rousseau, que é a visão toda que está em jogo. Eu tenho um congresso soberano. Ele é soberano porque ele representa a vontade do povo. Que é uma das ideias mais autoritárias que já foram criadas na humanidade, a vontade geral do Rousseau. Ah, tem a vontade geral do povo e eu sou, eu, o legislativo, sou a vontade geral. Mas quem disse isso? Quem inventou isso? Quem disse e que quem, esses caras são a vontade geral? Quem concordou com isso? Né? Quem, quem assinou essa Quem assinou isso? E aí o que acontece? Eles agora são a vontade geral e eles vão dizer qual é a lei. Não, não. Veja. Você não diz qual é a lei da humanidade. A, a natureza vem primeiro. Você tem que seguir o que é a lei natural. Se você está legislando contra a lei natural. É, não é só autoridade. Então, na verdade, às vezes a pessoa fala, monarquia, então, Guilherme, você quer que as pessoas sejam controladas, quer que as pessoas sejam. Não, é o oposto. Eu quero que o governo seja totalmente descentralizado, absolutamente descentralizado, e mais ainda, quero que não se possa ter leis, não possam ter leis que violem a é decência natureza, da vida né? humana. Sim. Porque se você faz isso, você está criando tiranias. Tinha um humorista americano que ele falava o seguinte: Eu acordo de manhã, abro o jornal e fico surpreso ao ver qual é a minha vontade. <laughs> Alguém falou que essa é vontade, né? É. Eu adorei que você citou o Chesterton também, já, já adquiri uma, sim... uma empatia imensa por isso. Você ah. fica tentando puxar ele para o lado da monarquia e ele puxa você de volta para o lado do um ancapismo livre né? mercadista. É. Mas no é. que importa, é. eles estão de acordo. Não, é, eu, eu eu acho que bom desde que eu conheci o, o Paulo sempre a gente conversou de uma maneira muito agradável assim e eu entendo que sempre houve muita confluência na verdade uhum. né uhum. lembra até no Rio a gente conversando teve uma confluência boa assim eu acho que foi no é, Don Bosco é, né no Don Bosco na a gente se encontrou também lembra quando o Fildor Darling teve no Brasil ah lembro foi a Esse, nossa a primeira vez que eu te encontrei e é. na paróquia na a gente se encontra em vários lugares eu eu o Paulo a gente tem uma um uma afinidade, claro. E eu acho que. É, é, não, essas... O Cogos também brota em vários lugares, né? Você vai ver, às vezes tem um vídeo que viralizou e tá, tá no meio, assim, vestido, andando. É uma pessoa pública, isso. É, naturalmente, é. que as pessoas apareçam. Uma manifestação assim, é. aparece no meio. Tem gente assim. que fala aqui na empresa que eu tô em todo lugar também, então eu apareço em todos os lugares, então é que é, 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 é... é mas você uma pessoa ainda, pública. Mas você ainda não apareceu no, num, num programa de manhã perguntando qual tipo de pão que é melhor para você escolher, entendeu? Não, agora na, naquela conversa que nós tivemos no, na vinda do Theodore Darden você me deu uma das melhores recomendações que alguém já me deu na vida ah. faculdade de filosofia do mosteiro de São Bento ah que bom é a minha faculdade né eu fui para a mesma faculdade não é teve, teve eu, eu, eu acho eu estudei no mosteiro foi a minha minha graduação né? tive aulas muito boas de grego latim algumas matérias muito boas o de e... professor de latir era um comunista? Não, era um professor de latir, um monge, que saiu depois de lá. Ah. Você não pegou o mesmo. As nossas gerações são diferentes um pouco. <laughs> é, o meu era um comunista ainda. Tinha alguns percalços ali. Não era bem... O professor de latir era bem conservador, ele era um monge bem conservador. E, e, e ele deu também em Marshall McLuhan, em Teoria da Comunicação, foi muito bom. O Trível e Marshall McLuhan ele deu pra gente, então era, era bem bacana. Eu ainda peguei um, um cara bom. Mas, mas eu acho que essa. Essa afinidade natural quando você aceita esse conteúdo moral. Porque o que eu acho que tem muito no debate atual é que tem muita gente se escorando nesses conceitos políticos para justificar erros da própria vida também, como se isso fosse funcionar no mundo real. Eu, não, eu vou fazer o que eu quero e isso vai aplicar. Cara, hum. não funciona. Se você aceita o conteúdo elemental, naturalmente a gente vai começar a convergir historicamente. Eu acho que se você estuda sinceramente a coisa e tem a base moral, a tendência é a convergência. Uhum. Um pensamento liberal, assim, vamos dizer, brasileiro, né? é do estado mínimo, uhum. né? E eu queria saber de você, Guilherme, né? Porque você está falando, você falou lobby da monarquia, aquela coisa toda. Eu, eu imagino que também não se aplique muito, mas você não defende um estado zero, por exemplo, né? O que, que você é. acha do estado mínimo, da, da é. forma como eles pregam, o, o que, Sim, que você acha? Sim, eu também isso? não defendo o estado mínimo. E aí vem agora você fala, Guilherme, você defende o quê? então? Você não defende Comunistas. o estado atual? Você não defende o estado? Eu defendo o estado alternativo. Eu acho que o modelo o paradigma do modelo atual não serve. É. Ele tem uma série de problemas. Então, na verdade, a estrutura atual eu não defendo. Sim. Eu defendo uma outra estrutura de governança outra que coisa. não está sendo aplicada. Uhum. Que envolve, por exemplo, essa noção de instituições intermediárias, subsidiariedade e tal. Então, para mim, essa noção do Estado mínimo, ela às vezes é usada um pouco como. Ela é usada às vezes como um migué. <laughs> o que é o migué? Aí assim, não, eu não tenho. não vou levar os preceitos até o final. Então, você meio. Sim para um lado e para o outro. E eu acho esse um problema um pouco... não, é, Eu acho isso um pouco problema pelo seguinte. O, no contexto atual, o Estado tem um poder muito grande de crescer. Se você só desinflar o Estado... Esse é o problema, uhum. problema conservador moderno infinito. Sobre o conservador, faz estrada e desincha o Estado um pouco. Aí ele vai embora e daí volta, e os caras fazem crescer o Estado de novo igualzinho. Se você desinchar só o Estado, ele volta a crescer pelo princípio como ele é constituído. Então, eu diria que você tem que reformar a instituição do que a gente está chamando de governo. Se você não mantiver a mesma estrutura atual, a tendência dessa estrutura é, vai ser ela crescer de novo. Então, uhum. na verdade, eu estou defendendo um outro modelo descentralizador que não, propriamente, pegar o Estado moderno e fazer ele mínimo. Eu acho que sem contar o lance da subjetividade do próprio termo, né? Porque eu vejo muita gente falando, ah, um Estado mínimo, porque o Estado que a gente tem hoje é paquidérmico, um Estado enorme, né? Muitas pessoas citam, inclusive, os Estados Unidos como se fosse um grande exemplo de Estado mínimo hoje em dia, né? E não, ele começou, talvez assim, né, com um Estado bem é, é, descentralizado, aquela coisa toda, hoje ele é um Estado gigantesco. Mas uma questão que é interessante é o que é Estado mínimo, efetivamente? Por que é Estado mínimo para você? Porque, por exemplo, para o Boulos, para o Guilherme Boulos, uhum. o nosso Estado é mínimo. Gente, o Brasil é, é tão é, é? confuso que o PCO, por vezes, é mais conservador que o novo. Ah, que, Brasil. Livres, que o, é, né? é, o livre. O PCO dúvida. é marketing deles. É. Né? O cara é contra propriedade privada. Não, claro, claro. estou claro, fazendo isso para ironizar, mas sim, o ponto sim. foi só no ponto de que é, o cara se declara liberal. E ele consegue. Mesmo que seja pura. Vamos participar. O professor, está sendo tudo. Ele fake. consegue ser mais socialista do que um cara ele do PCO que defende o armamento. Do que, ali. Mesmo supondo 100% de problemas. É. Mas ele consegue ser mais socialista que o, a propaganda do PCO. Exato. <laughs> Bom ele ponto. É, é, é loucura. A Moedo defendendo a ditadura chinesa. Só para dar um exemplo. Uhum. O, por exemplo, você esperaria que um liberal fosse contra prisões políticas, certo? Aí quando dois amigos meus sofreram prisão política. A mulher de um deles pediu para ajudá-los e procurar o telefone de um deputado que poderia ajudar. Na minha agenda tinha um monte de gente tinha o Arthur Duval, que se diz liberal. Eu falei, Arthur Duval, tem dois amigos meus presos políticos precisando de ajuda. Ele falou, vai no banheiro e grita mito três vezes que ele aparece. O quê? É. Aí eu falei, cara, nós temos, nós temos muitas divergências. Agora, tem dois presos políticos e você se diz um liberal. Dá para se ajudar ou não? Aí ele começou a tirar uma com a minha cara. Então, é. esse cara não é liberal, esse cara é um oportunista. Agora, existem outras pessoas que se dizem liberal, que defendem o Estado mínimo, tá bom. O que é um Estado mínimo? Não, é o mínimo. É segurança, saúde, saúde, educação. educação é... Quer dizer, você, <laughs> quer, você quer dar a minha mente, o meu corpo, a minha segurança para o Estado? O que sobra para mim, um Apple Watch? E é legal, esse argumento é muito bom, porque o, o, o argumento liberal do tipo, ó empresa a empresa privada ela tem muito mais eficiência muito mais autonomia para fazer as coisas do que o estado porque o estado não consegue entregar cartas dentro do prazo mas a gente vai confiar ao estado os mais as coisas mais importantes saúde educação segurança e... É, empresa privada tem mais eficiência, mas ela também é perigosa se ela não segue a lei natural. Sim. E isso eu acho que é uma coisa que tem que ser falada, porque hoje em dia tá muito em alta. Uhum. Tá cheio de empresa, de empresa privada. Como se você não pudesse criticar uma empresa privada, ah, porque a empresa não, tem libertinho que é assim. Exato. Aí, você tá criticando uma empresa privada. Mas você uhum. entra no LinkedIn, você entra na, nos negócios corporativos, é só, é só gente querendo desordem e o caos social. É, com, claro, fachadas muito bonitas e coisas assim e tal, mas é sempre a violação da lei natural, a pauta. E eu acho tudo isso muito estranho. E eu acho muito estranho a pessoa falar assim: não, não, não. É a iniciativa privada, ela tem autonomia para fazer isso. Essa autonomia que ela está fazendo está tá destruindo as nossas comunidades. Isso não é uma autonomia... Claro, isso, tem, isso também tem a ver com uma relação simbiótica com o Estado, o Estado, que é uma tendência do século XX. O Estado se mistura com as grandes empresas. O corporativismo, né? É uma tendência muito difícil. A China tem isso, o Ocidente está em isso. Tá, virou o mote político-social do século XX é a mistura das grandes empresas com o, o Estado. Né? Por isso que o, o anarcocapitalismo comunitarista, não individualista, é importante, porque no momento em que uma comunidade anarcocapitalista tiver uma identidade muito forte, uma homogeneidade muito forte e se firmar até como uma pessoa jurídica, nós poderíamos sim impedir que empresas privadas pratiquem seus comportamentos desordenados por violar a ordem dentro dessa mesma comunidade, sem, contudo, acumular poderes indevidos na mão de um Estado que tire a privacidade dos cidadãos. Nós poderíamos dizer: olha, aqui é uma sociedade católica, de família, você não pode ter o Burger King fazendo propaganda de degeneração para criança e acabou. Sem cair no risco de um autoritarismo totalitário, o anarcocapitalismo comunitarista permitiria essas ações contra esse tipo de empresa. Sim, porque uhum. é, se você não é contra isso, é, então a sua civilização ela é contra ela mesma. Então você está permitindo que as pessoas usem o. Porque isso é antifamiliar, né? Já é uma, uma forma de uma agenda. De uma narrativa para acabar com as famílias. né? É, e as pessoas falam, ah, mas eu tenho, muito, eu tenho muito receio de, portanto, cair na tirania, eu tenho muito receio, portanto, de se você for restringir determinados comportamentos que a gente vai cair na tirania. Obviamente, sempre existe esse perigo, isso não é um perigo a ser totalmente desprezado, mas se você tem um elemento objetivo, uma definição clara do que é a lei natural, do que é. é você sabe quais são as regras do jogo. As sociedades muito antigas, sei lá, uma. Eu discordo do conteúdo da lei divina delas. Mas sei lá, uma Índia antiga tinha muito claro qual era a regra do jogo, tirada a partir da, da religião que tinha lá. É, novamente, o conteúdo da lei divina é que eu não sou aderente a ele, portanto eu não aceitaria ele. Eu poderia dialogar com uma pessoa assim pela lei natural, não pela lei divina. Uhum. No entanto, tem uma base moral que tem a regra do jogo, e é claro, é isso aqui, pode, isso aqui não pode, isso aqui, isso aqui é outra coisa. É baseado na religião. No nosso contexto atual, é o caos, cada um tem um princípio. É aquilo que o Alice McIntyre chama do emotivismo. É verdadeiro porque eu disse que é verdadeiro. Uhum, é verdadeiro uhum. porque eu sinto que é verdadeiro. Uhum. É verdadeiro porque eu quero. E o MacIntyre, claro, argumenta que isso vem do fato do iluminismo não ter conseguido justificar a moral. Então, não conseguiu justificar a moral. O projeto foi falho, deu errado. Nós perdemos as comunidades, é a, é a conclusão dele, mas perdemos Aristóteles, perdemos todo o negócio. Depois ele vira tomista, depois ele se converte ainda, depois Depois da Virtude, que é o, é o livro que ele argumenta isso. O MacIntyre foi ficando cada vez mais tomista, né? É um autor que era, ele era escocês, ele era marxista, depois se torna mais comunitarista, embora ele não goste do termo, e depois vai ficando, se torna tomista. E eu olho nessa percepção do McIntyre e falo, nossa, ele estava certíssimo. Ele estava certíssimo porque se a gente não consegue justificar a moral, nós não conseguimos, fala com as pessoas na rua. Converse com qualquer pessoa. O que é o certo e o errado? Ah, eu acho que é isso, eu acho que é aquilo. Justifique, porque uhum. é assim. Ninguém sabe nada, ninguém sabe que a virtude tem um elemento objetivo, a gente já está fora da civilização ocidental. Por isso que eu brinco que às vezes a gente está tá na pós-civilização ocidental. Uhum. Em certa medida já foi. Não é, que, ah, não é que não está caindo, já foi embora. É... Sabe o que nós somos? Hum. Nós somos bárbaros que uhum. estão se aproveitando das ruínas do que sobrou da civilização ocidental. Se você andar em. Ó, o que você falou é um verdadeiro, vai agora para Roma, entre qualquer dessas grandes igrejas, e vê o que as pessoas estão fazendo. Vai ter gente rezando, então ainda tem alguma coisa uhum. tem a ver. Vai ter gente contemplando a arte, que ainda tem a ver. E vai ter gente que está freneticamente tirando foto, certo? Tirando foto louco para chegar no McDonald's. Já tá, erra... Já tá fora. A pessoa tá é. fora. Aquele prédio tá lá, ela está dentro, mas ela não... ela não participa daquilo em nenhum sentido. Eu também não sei o que uma pessoa vai fazer no McDonald's, estando na Europa, por que, que não experimenta a culinária local, que faz parte da cultura local? Isso. Eu nunca entendi por que alguém vem no McDonald's numa viagem. Esse lance, você estava falando de, de localismo, né? É interessante. Eu vou puxar só para um exemplo... É McDonald's <laughs> contra vinho francês, né? Olha <laughs> a batalha aqui. <laughs> eu vou puxar só para um exemplo, que eu vejo no cotidiano mesmo, assim... Antigamente a gente tinha muito mais açougues, por exemplo, né? Açougues locais, coisas, comércios locais, né? Hoje em dia isso vai sendo minado. Hoje em dia é muito difícil você achar um açougue pequeno de bairro, de coisa, porque tudo foi tomado por grandes empresas que que sabe, que controlam toda essa a, a cadeia de produção da pecuária, da agropecuária no Brasil e tal. Então, isso tem uma, noção, uma junção do Estado, né? tem uma questão de oligopólios, de, de monopólio ali, que vai minando também essa, o comércio local, não é? Mercearia. Não tem mais mercearia. Exato. Por exemplo, outro dia eu aprendi o que é uma pulperia. Eu nem sei o que é. Uma pulperia é um tipo de loja que existia para abastecer os povos pampeanos ali. Existe muito na América Latina, na América Espanhola. E é um termo que se usa no Rio Grande do Sul para definir aquelas lojas que vendem víveres, essenciais, roupa, comida, tudo que os pampeanos precisavam. Eu aprendi isso numa música. Não aprendi na escola. Alma de bolicheiro. Sou pulo peria, né? <laughs> oh, eu, inclusive, eu ia pedir para você fazer uma palhinha, porque você faz várias palhinhas na no, no, <laughs> tuas lives lá. No finalzinho, a gente vai pedir para você cantar um, uma antiga, uma, uma boa. Que você... Ok. Ok. Mas aí, ele, justamente, você vai em qualquer lugar do mundo, tem as mesmas lojas nos shoppings. O que é isso se não é a destruição da cultura local? Tem gente que acha que isso é o símbolo do capitalismo. Uhum. Fala, olha os shoppings com todas as multinacionais. Não, se fosse um livre mercado de verdade, seriam as lojinhas locais, as pulperias lá no sul. Olha o McDonald's, esse símbolo, é, do, o símbolo do capitalismo, o símbolo é, do, do, do globalismo é. socialista. É, tudo vai ficar igual a Califórnia, assim, né? Tinha um americano que estava vendo, ele mora em São Francisco, ele falou: "Cara, eu não consigo mais viajar". Aí ele falou: "Não, como assim, tal?". Ele falou: "Cara, é porque eu viajo e tudo tem as mesmas lojas que tem aqui da Califórnia, os negócios da minha infância, todo mundo inteiro dominou o planeta. As empresas também são as mesmas. Você vai na Irlanda, as mesmas empresas são as da Califórnia, assim." E eu acho que essa, essa, esse fenômeno da, é o oposto do que a gente está falando. Está falando da localização Sim. total. O cara tá falando, Não, vamos fazer o um regime global. Então a gente não está satisfeito com Brasília. Que já é um erro. que pelo amor de Deus, o que, que uhum. diabo é Brasília? a cidade artificial feita por um cara comunista. Que pintaram a cara dele na Avenida Paulista, não satisfeitos com. E minha mãe é uma pessoa muito maravilhosa. Um abraço, mãe. Foi lá um abraço, e... mãe do Guilherme. Foi lá e ela, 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 ela falou assim: por que, que ela virou para o cara que estava pintando o artista? e falou: por que. que Artista é um termo generoso. É, e ela falou: por que, que você está pintando isso na frente daqui, na minha rua então Muito brava, minha mãe. E aí ela. É, é, na minha é, rua é ótimo. É, ela falou assim: e, e ela tinha essa, essa, esse senso né, de zelo ah, pelas coisas. E o. o Hoje o que está acontecendo é o seguinte: a gente tem não está satisfeito com Brasília. A gente quer que ser governado ah, de, na Europa de bruges A gente quer ser governado de algum lugar transnacional que foge do Brasil e de pessoas que não ligam para o Brasil. Cheguei a conversar com um cara uma vez que ele falou: "Cara, eu não gosto do Brasil, o cara brasileiro totalmente entrou elite global assim". O cara lá falou: "Cara, eu não gosto do Brasil. Eu entrei agora num grupo global". Isso aqui é síndrome sou... de vira lá, hein? Eu sou um cidadão do mundo. Estudei nas grandes universidades do Ivy League. Então sou... Meu Deus do céu, o que está que acontecendo com a humanidade? Uhum. E, e se isso é o capitalismo, então a gente está errado. A gente está seguindo um caminho equivocado, na verdade. Ah, mas isso não é o capitalismo, não. Isso é o corporativismo globalista. Isso é resultado. É claro que existem explicações morais, culturais, mas economicamente falando, isso é o resultado de uma série de regulações que matam o pequeno empresário são intervenções do Estado na economia e já que você citou mãe vamos citar a minha mandar um favor um abraço para a mamãe Lígia. Lígia Lígia que tá emocional aqui né? mãe, obrigada por me ter e eu me lembro que a mamãe ela gostava muito de uma loja chamada Cachê. uma loja de roupas ela falava que quando ela viajava e via Cachê, ela já ficava igual uma criança ali e a Cachê, eu não entendo nada de moda mas era uma loja que vendia várias roupas coloridas femininas bem diferentes da, das tendências de moda global e o que aconteceu não tem mais cachê eles fizeram uma mega liquidação minha mãe comprou tudo que podia e a loja acabou uhum. e aí ela falava por que eu gostava tanto da cachê eu falei mamãe, vou te dar uma explicação praxeológica econômica da escola austríaca né <laughs> Há uma série de regulações econômicas que prejudicam as empresas menores e favorecem as grandes corporações, que têm mais dinheiro para contratar advogados tributaristas, juristas, etc. Mas também existe o fato de que as tendências de moda são ditadas por uma elite transnacional, como a elite que vive em Bruxelas, como a elite que vive em Washington, que vão sugando todo o dinheiro da sociedade, com o processo de inflação keynesiana, etc. E o seu padrão de comportamento vai sendo ditado para o resto do mundo. Por isso que tem mais demanda por roupas globalistas tudo preto tudo branco e aquelas roupinhas bem tradicionais femininas estão acabando e a loja faliu sua <laughs> mãe falou eu só queria reclamar ela gostou de... eu só queria reclamar eu recebi a aula continuou chateada mas sou sim puta cadê a cachê sim mas está acontecendo né está acontecendo e uma vez eu fui na eu fui lá falar sobre família nas Nações Unidas. Ah, pensei que você também tinha ido na Cachê. Não, eu fui na ONU, <laughs> na Cachê não. Você foi na ONU? Eu fui Na ONU. Falar sobre Oração família. Coração do inimigo. Então, olha essa. É, o tema foi muito do que me motivou a querer falar mesmo, né? Porque falar assim, bom, é... tem a chance de ir é sobre família, eu vou lá falar. Eu vou falar as coisas que, obviamente, teve alguns... algumas respostas negativas. É... Teve outras positivas. Tem muitos governos, na verdade, ainda no mundo que o discurso a família eles conseguiram apoiar, né? Não vou descrever todos os detalhes dessa viagem, que seria um podcast à uhum. parte, né? Mas eu lembro que eu olhei e falei assim, nossa, mas o quanto é a gente está num nível de descolamento da realidade? Quanto quanto isso não é político? Ou quanto a ONU é zero política no sentido aristotélico? Porque política aristotélica é isso aqui, a gente está junto. Eu sei quem é a Lara, eu sei quem é o Paulo, eu sei quem é o Arthur, a gente está convivendo, a gente está fazendo algo juntos. Aqui tem um empreendimento por trás disso aqui. Tem uma empresa, tem uma comunicação e a gente está levando alguma coisa de valor, é, pelo menos eu entendo, de valor para as pessoas. Isso é política real. Aquilo, aquelas pessoas, elas, elas são que não, Ela é de uma cidade, claro. Mas ela está num governo dissolvendo a identidade nacional dela numa visão global com valores mutáveis. Que vão se alterando com o tempo e que agora vão salvar o mundo no governo centralizado. Fala, a chance disso ser política, isso é a antipolítica máxima. Essa é a antipolítica. E eu entendo que as pessoas falam assim: ah, não. É, é, quando você olha as grandes empresas, achar que elas não estão envolvidas nisso é besteira tremenda. Uhum. Elas têm uma tendência, quando elas ficam grandes demais. Aquele se fundir com o Estado. É uma tendência... É um pacto... Quase natural, quase né? né? pacto <laughs> fáustico do Ocidente moderno. Elas crescem e falam, cara, eu quero ser o poder. Porque é uma tendência natural de aquilo que cresce demais querer ser o poder. E é isso que a gente está vivendo agora. Agora, você teria que criar instituições para fortalecer o empreendedor. Por isso que você vê bilionários, por exemplo, defendendo taxação de grandes fortunas, não é? Porque você... no início você fica pensando, isso é totalmente contraditório. É, o cara tá querendo se taxar ali, né? Mas se o cara ele tem uma fatia grande de mercado, né? Eu sou bilionário, né? E eu tenho uma certa concorrência ali, mas eu sei que se eu puder pagar um impostinho maior aqui, ó, tá? Bota lá na um um ali que ele vai pagar mais, mas ele sabe que é o concorrente dele que tá lutando ali Abraçada para poder respirar. É aquele exemplo da piscina que tu usa, né? É, você eu fez um desenho isso. que é muito bom, esse exemplo da piscina. vocês procurarem aí no, no, no Google, vocês vão encontrar. Plagiaram. E é. É. é muito legal. E assim. E aí, por exemplo, você aumenta um, um imposto para essas pequenas e, e médias empresas, esses caras vão se fuder, eles vão sair do mercado. Não, mas isso Vocês é vão falir. É. Vocês e aí assistiram... os, os outros vão pegar uma fatia muito maior. Vocês assistiram o Coração Valente? Sim. Sim. Não tem uma cena que o rei da Inglaterra, o Long Shanks, ele ordena que os arqueiros atirem no meio da batalha. Uhum. E aí um marechal de campo fala, mas majestade, nós vamos atingir nossos próprios soldados. Sim. Yes, indeed. <laughs> mas nós temos reservas. Ataque. Então é isso, o, o, o bilionário ele tem reservas para lidar com tudo isso. Sim. E é. os Robert Barron nos Estados Unidos, pior do que imposto. As leis antitruste nos Estados Unidos, tem um autor, inclusive é um autor marxista, mas que critica o corporativismo, chamado Gabriel Kouko. Ele explica que as leis antitruste nos Estados Unidos não foram resultado de um lobby dos pequenos querendo tirar o poder de monopólio dos grandes. Foram os próprios Robert Barons que fizeram um lobby para criar as leis antitruste, porque impediria que os pequenos se organizassem para concorrer com eles. É, é. é muito louco isso. Não, não, e, e, esse esquema ele está presente em tudo agora. Então, é muito difícil. Você vê uma coisa, as pessoas falam localismo é contra a tecnologia. Ah, Guilherme, se for, você falou em feudalismo, já sei. Idade das trevas, a gente vai viver, todo mundo... Primeiro, a visão historiográfica da Idade Média de uma criança de cinco anos. Mas fora essa ideia, tecnologia e descentralização andam de mãos dadas. Olha todo o movimento das startups. O então, das startups foi corrompido, porque agora a aspiração de uma startup agora é ser comprada por um gigante Exato. da tecnologia. Exato. É inversão total Você do. Já abrem, beleza, pensando mas, em vender já. Mas de qualquer maneira, uma vez eu fiz uma estatística que eu apresentei no governo, é, que eu mostrei para a mais bela. Falei, gente, quanto mais empresas estão sendo abertas de tecnologia, maior o desenvolvimento tecnológico. Existem grandes empresas de tecnologia que têm é, um certo monopólio que produzem. Sim, tem lá Samsung, na China tem os casos e tal, mas todos eles têm alguns problemas. Quando você pega esses lugares, tem várias startups que tem um clima de inovação, que tem um clima de pessoas que estão empreendendo nessa área, o resultado é muito melhor. Tanto que várias dessas grandes tecnológicos, na verdade, o que a gente acha que a inovação deles é que eles estão comprando. Uhum. Então, na verdade, estão surgindo várias outras inovações e eles compram. Então, descentralização é um canal maravilhoso para melhorar o progresso tecnológico, não o contrário. É isso. Era, era, era a ideia que o Burke fazia de uma sociedade que voltasse ao conservadorismo através da descentralização das instituições. E o papel do empresário é essencial. Uma pena que acontece isso que o Freire falou. O sujeito já trabalha para as grandes corporações desde que ele monta a empresa. Então, ele não está oferecendo uma concorrência. E aí tem aquela ideia que os críticos do capitalismo vivem apregoando, que é não. Não tem como um pequeno concorrer o grande. O grande já está estabelecido. A única solução é o Estado ter o poder de regular a atividade empresarial. Isso é uma falácia completa. O grande, ele já se vale do próprio tamanho para manter a sua posição no mercado. O pequeno não, ele vai se valer de descentralização informacional, ele vai se valer de um cálculo feito de forma mais local, ele vai enxergar aquilo que o grande não enxergou e ele vai oferecer alguma coisa para usar um clichê corporativista, um, disruptiva, né? Uhum. Então, esse é o papel do pequeno. Ele pode, sim, e deve concorrer com o grande, porque só ele oferecer um produto mais barato e de melhor qualidade que ele matou o grande, acabou. Exato. É. Mas não, o grande é invencível. Tem e que tem o que o impede ele fa dele fazer isso é justamente o Estado. né que A gente fica falando que o Estado não previne monopólios. Né? Na real, o Estado ajuda a criar é. os mas próximos tem, mas monopólios. Tem um forte, ele é um monopólio, é, é, é monopólio é. mas tem um forte... O Estado moderno, sem dúvida. Agora, eu não concordo isso em relação a todo o governo, mas engraçado porque... O Chesterton falava isso, que falta um elemento de honra. Ele, ele cita isso em relação às empresas. Fala, Cadê a honra do cara que não vende a propriedade dele? Uhum. Que não acaba com a propriedade dele? E sumiu essa honra, no sentido de que, antigamente. Isso é um elemento cultural, existe um elemento cultural envolvido nisso. É aquele elemento que fala, cara, essa é a minha propriedade, você não vai passar daqui, isso aqui é meu e eu construí, então eu vou realmente peitar esse negócio. No nosso contexto atual, não. Essa honra foi muito dissolvida por uma mentalidade que, ah, que chique. <laughs> Fiz um concorrente aqui de uma grande empresa e agora entreguei para ele. Agora eu tenho dinheiro <laughs> na mão e eu vou ficar viajando para Paris e gastando dinheiro. Sendo que o cara tinha na mão dele uma A chance, chance de, realmente, mudar, é. de mudar uma realidade. E ele abriu mão. Então, essa mentalidade empresarial, que já é inculcada do globalismo, já tem um elemento globalista na cabeça dela, ele é muito nociva. É... Que, veja, não é que o cara não poderia beneficiar o globo com isso. Poderia sim. É aí que tem uma diferença entre o que o Kogos falou muito bem. O é, um internacionalismo moral, religioso, diferente de, um, de uma visão globalista. Mas o empresário já tem essa cabeça. Então ele, ele se desfaz da propriedade dele para pegar o dinheiro e gastar de uma maneira hedonista. Isso é um, um elemento cultural que impacta diretamente na estabilidade da economia. É. Eu vou falar um negócio para vocês. P posso Quem... fazer uma, uma parte abelida? Claro, por favor. Mas, porém, o que ele falou está corretíssimo. Mas dá para trollar também. <laughs> Teve um cara que ele criava várias empresas para vender para o Rockefeller. No ramo de petróleo. Hum. E o que, que ele fazia? Ele fazia, eu faço o Rockefeller gastar dinheiro comigo e tudo que eu vendo eu monto, em vez de, fazer, de gastar de forma hedonista, ele montava outras empresas e obrigava o Rockefeller a gastar um monte de dinheiro. Provando que monopólios são insustentáveis no hum. livre mercado. Esse é um stonks também, né? Esse é super stonks. <laughs> Vou falar um negócio muito sério para vocês. Nós temos dois tipos de ouvintes neste momento, deste podcast. Tem um ouvinte que está se sentindo confirmado. Ele tá pensando assim, cara, é, nossa, colocar em palavras coisas que eu já tinha percebido, ou já tinha lido, ou então, acho que uma parte era muito pequena tá pensando assim, ah, já sabia tudo isso, já tinha pensado tudo isso, acho que a menor parte das pessoas. Mas a maioria das pessoas está se sentindo confirmada. E uma substancial parte das pessoas está assim, é... Tô precisando dar estudada. Tem mais coisa, tem mais coisa, tem mais coisa entre o céu e a terra do que do que há de, de reconhecer nossa van filosofia, né? Então acho que o que vocês fizeram aqui hoje foi Red Pill atrás de Red Pill, né? Ou pelo menos colocaram uma pulga atrás da orelha das pessoas, assim, surrealmente falando. É, alguma palavra para nós nos encaminharmos ao fim? Alguma palavra para você e o, o Freire para nós nos despedirmos, além da música, é, né? Isso que eu falar. Falar. É isso, é. antes, antes da palavra... Ou antes ou depois, polinha. né? Não, a palhinha musical. Você que sabe, a ordem você é. escolhe. A ordem então. dos fatores não o produto. Eu. Eita espinheira danada Que o pobre atravessa pra sobreviver Sempre com a cargas nas costas E a dor que ele sente Não pode dizer Aí ele fala, eu não vou lembrar essa parte da música, mas aí ele diz o seguinte, né? É... No ano que vem será bem melhor, mas entra ano e, tá, e sai ano, e o tal de Fulano ainda é pior. Esse é meu cotidiano, mas eu não me engano, pois Deus é maior. Afinadíssimo. Dudu e Dalvan. Afinadíssimo. Muito bem. Eu queria agradecer a vocês que me convidaram, a toda a equipe do Brasil Paralelo, ao Guilherme Freire com as suas colocações espetaculares aqui, aos nossos ouvintes, agradecer a Deus por essa oportunidade. E dizer o seguinte, nunca abdiquem do uso da razão. E Cogos, onde e... é que a gente te acha nas redes sociais? Onde é que a galera. Ah. Pessoal, eu imagino que. É, pessoal muito um que... fake. <laughs> Não vou Não, falar tem, disso Isso tem também, mas como é que a galera chega até você? Ah, eu, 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 Real, vou falar, eu vou falar disso daí. Tá ok? Eu vou falar disso daí. <laughs> mas isso que a Lara falou é importante, né? Porque essa sensação de, nossa, preciso estudar mais. Depois que eu acabei a escola e comecei a ver que existia autores mesmo, <laughs> filosofia. Porque assim, eu aprendi muita coisa com meu avô, homeschooler. Depois, eu pensei... Caramba, eu fiquei na escola esse tempo inteiro para nada. Foi totalmente inútil. Agora que eu vou começar a estudar. Então, não aceitem argumento de autoridade. Não, o cara fez economia em Harvard e fala na Jovem Pan. Isso não significa que ele seja bullshit. um bom economista. É bullshit. Para mim, sim. Uhum. É Diretazinha, bem direta. Aqui. Vou até me de falar o que ia falar. Uhum. E Porque, através do uso da razão nós vamos chegar à verdade e a verdade vos libertará. Isso é um autor chamado Frank Meyer, né, que na medida em que você tem a liberdade ordenada para exercer o uso da razão, segundo princípios que na, são essencialmente não questionáveis, mas que podem ser depreendidos pela razão, nós vamos nos libertar das amarras ideológicas. lembre se sempre disso. E eu queria aproveitar também, ah, né? As redes sociais, esqueci. De, ah, sim, sim. O meu Twitter Ocidente em Fúria, arroba Ocidente F. Tá certo. Parece e... fake, mas não é. O meu canal no YouTube, Ocidente em Fúria com Paulo Cogos, e meus Instagrams, paulo.cogos, tem que digitar tudo porque eu tô com Shadowban. E... Todas as letrinhas lá, senão não aparece. Todas, senão não aparece. Shadowban desses malditos. E o meu movimento, arroba Nossa Vida de Volta. É o meu, é o meu movimento de Fora Dória, essas coisas. Uhum. E agora Guilherme Freire, eu queria aproveitar te perguntar também. Você está fazendo um trabalho aqui de podcast aqui também na Brasil Paralelo, não é isso? Como é que é isso? O que está rolando aqui? Aproveita para você dar uma palhinha aí do que, que você está fazendo. Sim, por aqui. sim, eu estou aqui na. A gente está com um podcast de cinema aqui. Ah, chama Red Pill. Nosso concorrente aqui. É o concorrente é outro tópico, então nem tem a, <laughs> a mesma objeto. né É bom que o livre ah, mercado falou... aqui funciona, entendeu? Você falou concorrente, eu já pensei em termos de comunidade. É parte da comunidade aqui da Brasil Paralelo. Muito bom. E... E, e o Podcast RDP é fantástico, eu estou com um curso também aqui na, no, na Sociedade do Livro, tem mais de um curso, na um verdade. Um curso sobre Tolkien, né? Sobre acabou Tolkien, e tem um sobre distopias, que eu acho bem atual, e na verdade. Ambos eu acho que tem a ver. Sim. É, por incrível que pareça, tem bastante a ver com o que nós estamos falando aqui. Ambos na sociedade do livro, tá? Para quem assina, é Brasil Paralelo. Então já tem um curso, o curso. O primeiro foi o de Distopia já, né? E o de Tolkien, agora que acabou de entrar na plataforma mais recente, né? Sim. Meu canal do Instagram e o YouTube pessoais Sim. também. É Guilherme Freire. Eles chamam Guilherme Freire. Só, só Guilherme Freire. Eu, é, o YouTube assim, né? chama Guilherme Freire. É o nome criativo. Falei, é. sentei lá e falei, que, quem é você, <laughs> Guilherme Freire? Ditei lá e falei, botei um. É o melhor marketing, é mais fácil para achar, né? Pois é. O Instagram é Guilherme. Acho que é Guilherme FCL Freire, só porque eu não tive a chance de escrever. Guilherme, Guilherme Freire. Freire. Mas oh. tem lá. Mas eu, eu, eu acho que o podcast Cinema vão ter vários temas de debate. E é um tema que eu sou apaixonado, né? Acho que uhum. o pessoal. Me acompanha, sabe que eu, sou, eu amo cinema. E aqui, Brasil Paralelo, é, é maravilhoso, maravilhoso a relação com essa área. E você já gravou também uns episódios aí? Quem que você recebeu? Só, só para falar um pouquinho, como é que foi a estreia desse podcast aí? A gente teve um debate sobre literatura e. e a relas, a literatura versus cinema, na verdade. Pô, legal. Hein? É um debate bem, bem interessante. A Lara já se interessou, eu vi aqui já. A expressão facial, eu olhei para ela e falei, nossa, eu quero saber o que que. Foi com o Clístenes. E quem que ganhou aí nesse debate? teve um vencedor é, não, não aí. Não teve um vencedor o debate. Ele, ele, ele basicamente ficou claro uh, a importância do cinema. Parece uh, Assistindo o debate fica, Vocês vão entender o que isso quer dizer. E a, a e teve o Clístenes. A, o Rafael Nogueira e o Lucas Ferrugi. Pô, que legal. Então Já foi uma o não o alto nada papo, não, né? Sim, é. tem, tem os, duas pessoas que trabalham diretamente com o livro e o Lucas que está aqui produzindo filmes. Então assim é, uma, é, é bem bacana assim ver as perspectivas diferentes e foi muito bom esse debate mesmo. E eu queria agradecer aqui, agradecer demais. Nós que agradecemos. É uma alegria muito. imensa estar aqui com o Paulo. Eu acho que foi um prazer. Você já estava querendo estar tá com, com, com cogos, né? Num debate assim há muito tempo, né? Eu Mas com certeza, como... várias pessoas me pediram, na verdade. Você sabe que hum. quando eu abri uma vez uma caixa de perguntas, de perguntas. e eu falei, cara, quem que você gostaria que eu chamasse? Disparado o nome que ganhou foi Paulo Cogos. Assim é, ó, hum. já sabe que vai ter que participar de uma live com o Guilherme Freire em breve. É, os <laughs> nomes ganhadores foram Bruno Garchagin, que já aconteceu, Sim, a gente legal. fez uma live juntos, e o Paulo Cogos. Foi assim, disparado Pô, os dois nomes. Legal. Muito legal. E antes de terminar, eu queria só pedir: ó, Isso aqui é exclusivo, Co Cogos. Conta aquela piada lá do papagaio para gente. Opa, essa piada veio calhar. Né? Essa é muito boa, né? <laughs> essa, essa aí se contava lá em Cuba. É. Eu posso contar duas piadas? Ou fortinho? Ou à vontade. Então o molequinho chegou lá em casa, em Havana, né? Mamá, o que há para comer? Não há nada, e E o molequinho morrendo de fome. <laughs> Aí vê o papagaio lá: Mamá, por que não há ser papagaio com arroz? Porque não há arroz. Por que não há ser papagaio com vegetais? Porque não há vegetais. Por que não papagaio ao al, al horno? Por Porque não há madeira. <laughs> Aí o papagaio, puta que Viva Fidel! <laughs> Muito bom. E a outra é o seguinte, essa se aplica bem à nossa situação jurídica aqui no Brasil, né? Mas na época da Guerra Fria, um cidadão americano e um cidadão soviético se encontraram na Europa e o americano resolveu contar a vantagem e falar: é porque lá nos Estados Unidos nós temos liberdade de expressão. Você vê que essa piada era válida na Guerra Fria, hoje hum. não, né? <laughs> nós podemos criticar o governo quanto quiser. Eu posso, por exemplo, eu posso falar mal do Reagan à vontade. Você pode fazer isso? Aí o soviético, claro que posso. Pode mesmo? Como assim? Sim, lá na União Soviética eu também posso falar mal do Reagan à vontade. <laughs> Essa dá para usar em prova de português. É aquela, é aquela coisa: ah, como é que é o governo lá, comunista e tal? Ah, não tem do que reclamar. Ah, que legal. Não, eu, eu não tenho do que reclamar, eu não posso reclamar mesmo. Né? Não posso reclamar, é. né? Já ambigu... é, ambiguidade por elipse. É. Muito bem, tenho agora uma questão para minha próxima prova de português. Oh. <laughs> Azul, gente, muito obrigado pela presença de vocês. Foi um ótimo papo, né, Lara? Foi, excepcional, tá doido? Eu faço parte daquele time 2 que saiu daqui. Tipo, gente, eu, dá licença que eu vou dar uma estudada ali. Muito obrigada, viu? Até a próxima. Valeu, que haja agradeço. várias ainda. Amém. <laughs> What kind of people do we think we are? I'm about to expand. All my life, Nina was a sense of some place to go. <laughs> we'll change the game. And that's what I want. I want it to mean something. I can't describe it when I'm feeling it. Not many people have a destiny, Darius. You're the most extraordinary man I've ever met. Nossa proposta é oferecer qualidade. Um catálogo que você vai poder fazer algo que não fazia há muito tempo, que é escolher de maneira rápida um bom filme porque sabe que verá uma boa história. Quem quiser quantidade, a gente recomenda que continue com as outras plataformas. Diferente dos outros players, nós trabalhamos com uma seleção feita a dedo. Além do catálogo já disponível, toda semana vocês terão um novo filme e uma nova análise exclusiva. Todos esses filmes têm algo importante para nos ensinar. As nossas análises elas não vão seguir o padrão que a gente geralmente encontra na internet, que focam em questões técnicas que interessam talvez a pessoas do meio, ou um nicho menor, ou questão de fofoca relacionada ao filme, ou coisas que a gente poderia encontrar facilmente no Google. A gente não vai fazer isso porque a gente acredita que esse não é o grande valor que os filmes têm para nos ensinar.